Ei pessoal, sou eu, o Pequeno Smirnov. O Ben Yur já vai começar, mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras! As grandes aventuras do Pequeno Smirnov. Até mais! Ben Yur, Ben Yur, Ben, -Yur. ben, -Yur. ben, -Yur. ben -Yur. Saco cara! Saco, cara, todo dia é isso. Queria que viesse um meteoro pra resolver logo tudo. Por que, que não acaba tudo, né, cara? Por que, que não acaba o é dia? Ô, ah, Rafa, cara. passei não, parceiro. Passei não, parceiro. Ah, meus queridões, minhas queridonas, estamos aí, né? Bem o podcast, não é isso, Yuri? Ô, <laughs> oh, cara, mas me... meteoro, cara. O que, que você tá pensando é, em meteoro, né? meteoro, Meteoro de Pegasus, cara. Vai não. matar todo mundo. Mano. Meteoro de Pegasus, não, meteoro que ele vem. Guiado assim, sei lá, pelo Elon Musk, de repente, porque a gente não pode ter uma coisa maneira que o Elon Musk faz. Uhum. De repente ele montar no meteoro e a gente faz um filme disso com o The Rock. Porra, me faz lembrar o, a cena do, do DuckTales, o cara comendo amém, do Tales, medo não, nada. Não gostava muito disso, hein? Como é que tá aí, hein, Jess? Como é que tá, pessoal? Tamo é. aí, meus queridões. O cara tá mexendo no negócio aqui ao vivo, ó. Ué, depois de mudar o estúdio, mudamos um pouco da aparência aqui, né, gente? É, a gente fez a. Como é que fala? Cortei o bigode. A harmonização facial, ó, Eu dei uma engordada de novo. Infelizmente voltei a ficar morbidamente obeso. Faz é. parte. Desde que eu comecei a conviver aqui. O <laughs> que, que é? Obrigado, Yuri. Obrigado. É, você ia falar por que, do que, Yuri. que você não me chama pra ser roteirista, hein, cara? Porra, cara. <laughs> mas por que, cara? Você, você, você que, que, eu... que deu a ideia do 2009 lá, naquele não, dia lá. Você falou que eu escrevo você mal. Você falou que, era, né? que, você falou que eu escrevo Sminoff, mal, né, parceiro? Porra, meu... Se o pessoal puxar aí, eles vão ver que você falou que eu escrevo mal. Tu não acha que não, eu sirvo tá pra escrever pra Melete, não? Você ainda tá com ciúme porque eu ganhei um iPhone 14, cara. Vocês me pegarem, hein? Me pegarem, hein? Você Já. quer ganhar o um quadro? Parece que essa velha raposa não está mais tão astuta, né? Você não é quer mesmo? que eu devolva aquele quadro? Que aquele que quadro do, do, dos Beatles, é isso? Ah, palhaçada. Vamos começar isso logo, então? Vamos começar? Porra. Vamos começar isso aí, então? Tudo bem? É, vou mandar um abraço pro Pedrinho aí. Acorda, Pedrinho que daqui a pouco vai ter campeonato aí. É isso mesmo, é? É, é. é, é isso mesmo, é. então? É, é, então tá. Exatamente. Olha, pessoal, vai ser maneiro, a gente vai começar a fazer isso aqui direito. Vamos trabalhar legal todo mundo aqui. Vai, lê aí o que você tem que ler. Fala, lê o que não, você não. tem que ler aí. Então a pergunta de hoje é, é Bento ou Monark? Quem foi que fez essa pergunta? Nunca né? diria uma coisa é. dessa. No isso é um Monark absurdo. Ou. ou... Eu, porra, Bento ah, Ribeiro, teu um amigão, cara. Teu um amigão, aqui, cara. Olha aqui, ó. É, bilhões faz, faz falta, né? Peraí, vou fumar um baseado. Não, sou eu... Bom, temos aqui o patrocínio <laughs> da Insider também, né? Que é uma coisa... Calma aí, calma aí. É que os dois fumam, né? Entendeu? Não, entendeu você entendeu? vota aí no chat pra falar se fui eu que falei essa fala dos bilionários. Eu, particularmente, não vejo problema. É ruim você gostar de um bilionário? Tu queria ser pobre, irmão? É. Melhor bilhão do que trilhão, né? Que é um bilhão do que um perde um trilhão, Por que né? Que tu não fala um pouco da tua vida também? Não sei, mas eu prefiro ficar, ficar rindo, porque eu fico meio tipo nessa. <laughs> tá certo, então. É a mesma coisa que eu decorei do Yuri. <laughs> oh. Oh, vou bater palma, porque. Porra, porque tu eu é um tipo... Tá certo. Eu não estou muito é, animado é. hoje, pessoal. É. Vamos então com esse monólogo. Oh, bonita hein? camiseta, hein? Do Obrigado. Hermes e Renato. É, Hermes e Renato, meus amigões aqui, né? Só amigões por toda a parte. É. Mas vamos então com esse Porque monólogo. Você vendo que eles curtem o Batata Show? Curte quem? Né? Ah, o Batata, batata meu é. Batata. O Batata é legal, pô. Tá meio é. gordo, né? Ele tem pô, que tomar tá emagrecido. Batata, batata, vai fazer o exercício. Vamos malhar, vamos comer bem, entendeu? É. Yes, traz aí o meu Malboro, por favor, o meu cigarrinho. Que, que eu não posso fumar aqui dentro? Qual que é o problema de você fumar dentro do estúdio? Eu nunca entendi, cara. Antigamente o pessoal fumava em avião. É, o problema aqui é que o é que o teto é baixo aqui. Tem, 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 tem um teto mais alto aí para então. fumar. <laughs> Uma o, coifa. Roda essa vinheta aí, Tony. Vai, vai. É. Vivo de São Paulo para todo mundo! Venure! O de vida eterna! Oh! Esse é maneiro, né? He-Man, Thundercats, tudo ah, mais. Desculpa, Manu e Bigode, eu cortei o cu de vocês! Isso não faz o menor sentido. <laughs> faz o menor sentido. Que <laughs> Ah, tá bom. Ai, ai. Tá bom, é mas vamos verdade. começar então aqui, ó, do nosso patrocínio, Insider. As Insider. camisetas maravilhosas, camisetas assim Isso, que você é. não transpira, né? Você que tem muita asa, você que fica suado, você pode usar, pega ali, ó. Pode pegar. E opa, aqui ó. Tá aqui o nosso patrocinador, é e agora Insider. desenho aqui. Tá certo, aqui a gente pode usar essa camiseta e não transpira, você fica bonito, você fica sensual e gostoso como eu. Então, Insider, estamos aí. O que, que mais, hein, amigão? Aqui agora é a parte da minha fala, da risada. Bom, já deu muita risada já. Né? Não, mas tem um negócio aí, aquele teu quadro lá, ah, vai, faz aí. Queria é, ir embora, eu... por que, que eu tô aqui, cara? Por eu tô do... aqui, cara? Vamos falar do livro do Yuri, né? Também. Você <laughs> escrito aqui. Quer falar do teu livro, né? E do meu livro. Quando fala é que eu vou falar do meu falar livro? Do meu e... livro? O, o livro que fala sobre é, é, vários memes aqui. Meu irmão, é, no é, microfone, irmão, fala aqui, ó. É. <laughs> tô uma, um nervosismo aqui. E é isso aí, né? Um abraço pro pessoal aí da Coreia que tá curtindo, da Coreia do Sul, da Coreia do Norte aí. <laughs> aí, todos os transgressores aí, estamos aí, né? Pô, como é que era é a tua vida, vida lá aí. na Coreia do Norte, hein, cara? Ah, no Coreia do Norte é uma vida meio, meio isolada, né? Tipo assim. Mas né? como tipo é que tu lá... fugiu de lá? Isso que é, eu não entendo, assim. É, pô, tava tão bom lá, o isolamento social tava perfeito lá, o pessoal não pegava Covid, né? Ó, tu acha que eu levo o jeito pra ser um refugiado, assim? Você acha que eu ia conseguir escapar do Kim Jong-un, sei lá, com uma estratégia? É, tem aquele filme que a gente assiste bastante assim. lá, eu pague para entrar, Reze para sair, né? Tipo... Ah, é. dá pra fazer isso então, tá certo. É. Tá certo, então. É isso aí. Vou lá tá... fumar rapidinho, tá? Vou fumar rapidinho. Inclusive tem um filme é um filme não um livro, bem bacana que se chama Para Poder Viver. Quem puder ler aí, é um livro de uma norte-coreana que fugiu aos 15 anos de idade da Coreia do Norte, tem todo o trajeto que ela passa do Camboja, vários países do planeta. <laughs> aqui e é muito interessante porque tem na internet e só tem português, não tem coreano, né? E no final ela virou, é, trabalhou na, é, na, na Inglaterra como a polícia mundial, né? Bem, meio, meio estranho, mas é verdade, é verdade. Para poder viver, é. Eu não, não vou falar as histórias lá porque são muito fortes, né? É, acho que a cena menos forte, que é a cena da a mais fofa, né? Em que a, fi, a mãe ela foi presa, né? E, e aí deu dinheiro para a filha: Filha, esse aqui é o dinheiro que você tem para sobreviver no inverno. Aí ela foi lá no inverno, só que ela só não esqueça de tirar a neve da porta. Aí ela esqueceu de tirar a neve da porta e ficou trancada lá de fora. E aí ficou sem comer. Ela é, Vou morrer, né? É, aí o que aconteceu? Porra, essa história é incrível, né? Você vai se emocionar para poder viver. Aí a vizinha ela deu um arroz para ela, ela falou que foi o arroz mais gostoso da vida dela. Poxa, vida veja esse livro e coma um arroz, vai ter um arroz mais gostoso. <music> Vivo de São Paulo para todo mundo, bem, Yur! isso aqui, hein? Hein? Começou, né? Começou, cara, tudo bem? E aí, tudo bem, Yur? Desculpa aí, galera, chegamos atrasados, mas estava com os nossos parceiros aí, fazendo imitações perfeitas da gente, para vocês não sentirem nossa falta, certo? A gente pegou atores bem parecidos com a gente é. para. Eles são os nossos stand-ins, certo? É. Então, Toda como... vez que a gente está atrasado de um podcast para o outro, é eles que vão entrar aqui. Isso, mas vai ser como se fosse é igual. Não vai dar nem para perceber a diferença. E aí, meus a gente estava lá no Petri, certo? A deriva, fazendo o nosso tour mundial de promoção aí do desenho do não Aliás, eu... é isso que a gente vai falar hoje. E foi muito legal. Depois de você sair aqui do Benhur. Certo, depois que acabar, vai lá assistir essa também, que os assuntos foram muito profundos. Política, aborto, <laughs> ciência. Deus. Deus. O é... que mais mesmo? Magia negra. Bico de chaleira. Infelizmente, eu não queria que tivesse esse assunto. Vai, cara, você não vai fazer nada, tá no Tinder, porra. Já chega atrasado, cara aí. Tinder, golpista do Tinder aí, o novo. Ó. Oh, desculpa, é só tô postando as coisas no Benhur aqui. Novo mas do se Tinder. essa é a sua primeira vez, eu sou Yuri Moraes. Esse aqui, é meu amigão, é o Bentola Ribeiro. Olha, legal, hein? Tá variando hoje, né? E esse é o Benhur Podcast, Podcast Mais. Mais, é. Olha, galera, por que, que vocês não mandam sugestões pra gente? Assim, mais o quê? Eu também tô tentando descobrir aqui. O é. que, que será? Mais, é... Mais louco, né? É louco esse podcast, né? Quando várias loucuras acontecem aqui, você não sabe o que esperar, cara. O que, que vai ser dessa vez? Ô... Vou me deixar sozinho no estúdio? Ai, iPhone! Iii, todo dia um negócio, hein? Sempre com um amigão aqui, né? Uma Deixa eu falar uma coisa, Bentola. Ah... É. Tava no... E aí eu tenho um não, pouco não. de calvície também, e aí, é isso? Olha, vou, Todas as Bento, coisas com o meu corpo, Bento galera. O ficou chateadaço que uma menina pegou um, um... Como que é o tempo? Ali, frame. Certinho, frame, setinho, mácula Calvo Ribeiro. Só ele vira um segundo assim, mostrou um pouquinho do, do dia que ele tava sem topique aqui. Galera, quando que eu vou ter que explicar que nós aqui somos profissionais do humor? Vocês não. Vocês não são profissionais. Boa. Tá? Sacou? Você acha que eu vou deixar... O que, que aconteceu? Meu microfone morreu. Você acha que eu vou deixar um fã fazer ah. uma cirurgia no meu não, pai? O microfone dele não. morreu mesmo, tá aí? É. Tá saindo normal? Boa. Você acha que eu vou deixar é, um doutor. fã fazer uma cirurgia no meu pai? Não. Um, um cara... Você tem que ser um Seu profissional pau? do humor. Vai, ah, Yuri, pois, que, não, foi isso que Você É sempre botar essas paradas. Você que. Na verdade, você que reforça sempre essas paradas. É você. Eu, eu não falei a história que você ver... contou no Petri é, hoje. Claro, porque você já disseminou tanto do álcool. Ah, é, e nem vou contar aqui. Se você quiser saber essa história, vai lá no mas sabe o que eu tava pensando no Petri, cara? Eu tava lá, deu um momento de insight em mim. Sabe o que, que veio pra mim? Que o programa de hoje é patrocinado pela Insider. Isso aí, rapaz. E lá, olha, lá a gente tá falando com uma profundidade sobre vários assuntos mesmo, cara, assim, diferente, porque o petrilo instiga, né, a gente a conversar mais profundamente aqui, né, tem um instigador do caos aqui. Eu vou te falar mais, vou te falar, se você acompanha a gente, uma coisa que é certa, né, que a gente está sempre bem vestido, não é mesmo? Porque quem traz para você esse maravilhoso programa é Ninguém nem Ninguém menos, ninguém, ninguém Mais, ninguém Menos que a nossa querida Insider, certo? Eu falo In. Eu falo Sai. Eu falo D. A gente fala Insider. Gostei dessa aí, cara. Parece ser o AST agora da Nova é, Geração. É isso aí, cara. meu irmão. Começar a me vestir como um cara que tem dinheiro, pelo menos, entendeu? Pelo menos me investir. Você tem dinheiro. Não, nah, para de inventar, cara. Você sabe que eu não tenho. Eu sei que você tem. Ah, para de mentir, cara. Galera, Esse vamos... cara, olha, hum. o Yuri assinou um contrato de 100 mil, vai receber mais é, 200, 300 mil de uma casa que vendeu. que mais? Outro esses, número, esses números estão tudo vindo pra da aí, cabeça dele. Um livro que esgotou, o que, que é? 50 pau, que você já embolsou Ó, aí. Tira... Eu não tenho 3 mil para fazer uma cirurgia. Mas, se você tem algum dinheiro, eu sugeriria que você gastasse seu dinheiro com o Insider usando o cupom bem ridoso. É, a gente desviou um <laughs> pouco do assunto aqui. Vou te falar, mas a Insider, como você vê aqui, combina com vários estilos. Se é. você quer aparecer alguma coisa, se você é autêntico, se você não quer aparecer nada, se você só quer aparecer você mesmo, bem vestido, vai ter um estilo lá que vai é. combinar com o seu estilo. Você é. Não importa. Mescla... Se, você, se você é da Coreia do Norte, igual o nosso amigo Boni, Exato. aqui você pode usar a Insider. Você lá na Coreia acho não pode usar a Insider. Vai é proibir. Eu não sei. Lá é Insider lá, ah? lá Insider, your house, all the time, praying for the king, King Jesus, John. a gente tem, a gente tem que falar alguma coisa específica hoje só para a gente lembrar porque a gente chegou atrasado aqui. Isso, eu vou te falar que então Insider, falar só... a Insider tem lojas em mais de 35 países, é um fenômeno global. Não é só um fenômeno nacional, não, entendeu? É global, igual quem os melhores, Puff Daddy. Kanye West, fenômenos globais, certo? E quem, quem mais? Caetano Veloso, né? Pra mencionar alguns daqui da nossa área, né? É global? Tom Jobim, certo? Famoso King Tom John John Jobim. Tô brincando. É um fenômeno global, mas negativo. A gente é. tá falando dos positivos 1, aqui. O Kim Jong-un não veste Insider, né? yeah. é, eu imagino. Isso, ele só veste Stupid -cider. Ó, Insider. Insider, usem o código BENU12 para ter 12% de desconto. E muito obrigado, Insider, patrocinar mais um episódio clássico do BenU. Clássico. A está um pouquinho frito de estar tá vindo de um podcast para outro podcast, mas isso vai acontecer até o fim e vai dar tudo certo, né? Isso aí, é? eu tô bem, Ó, você que tá vamos meio. Vamos lá, o quadro de hoje. Quem falou essa frase, Bento Monark? É isso só a frase, Jess. Bilhões faz falta, né? Põe aí, põe aí a enquete, vamos descobrir no final do episódio quem falou isso, talvez tenha sido nosso amigo. Não fui eu. Talvez tenha Bilhões sido. Bilhões faz falta. Talvez tenha sido Monark. Vamos ver. Acho é... que qualquer um falaria isso, óbvio que bilhões fazem falta, né? Queria eu ter um bilhão aqui, né? Já ia dar o fora correndo daqui, rapaz. Amster Mesmo se eu ganhasse um bilhão eu ia continuar trabalhando com meu amigão aqui. Eu também. Dinheiro que é, o que, que mim, é a minha não... realidade atual, não. né? Hum? Ah. Engraçadão. Ó, vai, vamos lá. Vamos lá. Seja adrenomembro, seja adrenomembro, seja drenomembro, seja Isso aí, galera. Vamos ser adrenomembro, porque, cara. Que a gente está preparando para os adrenomembros. Batata, batata adrenomembro. Isso, uh! exato. Galera, eu não sei se é para adrenomembro ou isso vai ser no podcast mesmo, normal? Aquele evento? Não, vai, vai ser normal, cara. Vai ser no normal. Ó, oh, 3 de... Quando mesmo de novembro? 3 de novembro, ah. coloca na sua agenda uma, um ciclozinho assim, escrito bem UR dentro, porque você não vai querer fazer outra coisa. Você não vai acreditar. Dia. Nem a gente está acreditando, é. quanto mais você. Pô, tipo, é um evento tão fora da cronologia que a gente vai até fazer no, no estúdio da Mamão. É. É um evento é. de proporções épicas e ele merece um ambiente é. que também já foi considerado épico. Mas agora Sim. esse é um o no nosso... Agora a gente está no One Studios. Isso. Muito obrigado, One Studios. Isso. One Studios, onde você pode fazer seu podcast se você tiver dinheiro. Isso. Se você não tiver, nem aparece aqui. E nem dá opinião, não. Eu quero a opinião de quem é. tem é. dinheiro. É. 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 Acho engraçado, um cara com a vida pior do que a nossa quer dizer como é que eu tenho que viver? Amigão, acorda, Porra. né? Certo. Quero que você esteja uma vida melhor que a minha. Aí você me dá uma dica. Se não for esse esquema, amigo, fica na tua aí. Certo? Boa, boa, é boa, boa. Filha da puta, não tem nem dinheiro que é ter opinião. Não é aqui, parceiro. <laughs> boa. Um estúdio foi, Adrenal membro foi. Sminoff, assista. Sminoff, melhor desenho do mundo. Concordam comigo? É... Roda esse comercial do, do boneco aí, 30 segundos, vai. Ei, você aí? É. Cansado de brincar com esses brinquedos educativos sem graça, time? Sim! Eu odeio essa Calma, time! Porque agora o seu desenho favorito vai ir para casa com você! Agora você pode ter na sua própria casa a criança alcoólatra mais engraçada do planeta! Peça logo pra mamãe! Já comprou, papaizão? Então vai Boa, lá. A tia das crianças lá. já passou, mas. Tu... Meme toys, meme toys. Meme toys, rapaz. Se você não conhece essa marca, em breve você vai conhecer, porque é a marca aí que produz os melhores collectors items of the world, certo? Porque isso aqui não é um simples brinquedo, não. Isso, além de ser um brinquedo, é um item de colecionador. Boa. Certo? E compre meu livro na Dark Side Books, entra no meu Instagram, tá em pré-venda. BullyBully. BullyBully. Bully. Vai ser um grande livro aí. Eu mandei pro meu amigo, ó. Meu amigo Bentola vai receber antes que todo mundo, hein, cara. Eu... Espero é... que você leia esse. Também tô promovendo o meu, que é Mole Mole. Boa. Sobre a minha vida sexual. Bom. Bom. <laughs> é. É uma, uma piada, velho. Tá chama, triste, irmão? Chama, chama tá cansado? Por favor. Vivo de São Paulo para todo mundo. Venho. Mole, mole, né? Minha vida sexual é mole, mole, né? O pessoal acha é. que meu amigão aqui é celibatário, mas. Tá transando muito, tá raspando muito essa jeba, hein, amigão? Não, não tô trazendo <laughs> nada, cara. Não tô trazendo nada. Fala não a verdade, por que, que, tá que você não se expõe essa. um pouco aqui também? Não sei. O pessoal fica achando que é só eu que falo as minhas histórias. É bico de chaleira, é chaleirinha. São vários apelidos assim falando do. O meu prepúcio, né? Não sei. Não sei, logo mais eu vou fazer o podcast do Ian lá, em outro lugar. Podcast de quem, irmão? É <laughs> do Ian, lá me chamaram lá. Porra, tu tá deixando a parceria comigo pra fazer eu... podcast com o Ian. É, a gente vai junto, né? Vai, vamos dar uma Ianzada lá. É, do Ian. É, Ian, mas não vai, não mas. Olha. Coisa na minha cabeça. que não acaba tudo logo, né, meu irmão? O que não acaba tudo logo de uma vez? Isso aqui não resolve, hein? É. Mas vou te dizer, viu? Tô empolgado hoje, hein? Yeah. Semana que vem, papaizão aqui começa o projeto do Johnson 2023. Opa, aqui, Vou ficar só. gigante, irmão. Uma máquina de matar. É. é. Aqui, And aqui DJ um... laughs. And DJ laughs. And laugh with Korea. Korea laughs. Haha, ha, DJ laughs. Haha, ha, DJ laughs. Aqui, falando em Korea. É... DJ laughs. Korea. Korea News. Tô Now. mandando aqui um torpedo da Coreia do Norte aqui. Thank say you. to me what they say yeah. in Korea. I wanna miss you. I wanna miss you. <laughs> what to say? I wanna miss you. DJ laughs, and I wanna <laughs> miss you. I wanna miss you with uh. DJ laughs inside their pack, at backpack, backpack, and backpack. <laughs> my back, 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 back. Yeah. And back, back, back. Um with DJ laughs. DJ come lives. back. That's the door That's the boy. DJ laughs. Boom. Super golpe! Ativar! Essa palavra me ofendeu! Pô, eu vi um filme essa semana, meu irmão, que é assim: tem umas adolescentes canadenses que elas vão para um centro de reprodução. E aí chega um alienígena com uma faca e ele meio que é pai do Abraham Lincoln, assim. <laughs> eu não entendi! Pô, tu só gosta de um filme chato, assim, filme de três é. horas, o pessoal falando que ninguém quer. O pessoal quer ver coisa maneira, cara. O pessoal quer ver é. coisa. Steven Spielberg dirigindo o Hamilton, tá mais pra chato, Lex, né? É, mano. Verdade. Vivo de São Paulo para todo mundo, Benhur! E aí, Batata, batata e Bonital, dois, é duas grandes lentas aí. Esses são os caras, hein? Batata é um homem que, assim, o público do Benhur já já reconhece ele na rua pelo Benhur, né, cara? Várias vezes, cara, nos A... lugares mais inesperados. É todo, não, Batata do Benhur, de verdade mesmo. É, tipo, O Boni, cara. Batata média, não, vou querer uma batata show! É esse cara. Esse é o homem que o Batata trouxe <laughs> pro ben Hur. O cara de comentários nada pertinentes. É, co como começou? Por que, que o Boni tá aqui, Batata? Explica pra gente. Cara, a gente se conheceu num projeto de Sim. teatro imersivo, que a gente fazia lá. É. e aí Dentro criamos... da água, né? Imerso, né? O que, que, que é um teatro imersivo, cara? Cara, teatro imersivo é que eu não posso dar muitos detalhes de é. fato por questões contratuais problemáticas, porque é um bagulho meio louco. É. Porém, é uma seita a gente mais ou, ou menos, cara. Que... Ele acertou, pior que é mais ou, é ou que menos que A gente isso. fala dentro da água e fica assim, fala. Imersivo, né? Não, não, Galera, é imersivo. Deixa eu só botar pra vocês nada aqui, ó. É nada. Esqueci a é essa é, essa vocês, é do Bonnie, né? na verdade, Pô, ó. Eu sempre quis ter uma sacola. Ah, tá. tá. <laughs> É. rapaz, nossa, pô, mano. que emoção, que emoção, game a própria Insider aqui, Isso no aí, meio é. do papo da seita, um papo bom, um papo <risos> leve, <risos> eu, eu vim pensando nisso, <laughs> cara, eu falei, mano, não vai ter como a gente falar como se conheceu sem citar esse assunto, mas resumidamente, é. Que, que é teatro imersivo, tem uma galera muito gente boa, alguns deles estão assistindo inclusive, um beijo para vocês que estão vendo aí, eles vão lá e eles passam basicamente quatro dias brincando de estar é. no mundo fantástico criado por uma mulher aí que foi cancelada, né, vamos dizer é. assim, ah, atualmente ah, você ah, sabe ah, o que é, Fátima. Toledo? Não, não. <laughs> não, a JK. Foi cancelada. É algo análogo a isso, entendeu? Ah, ela foi entendi. cancelada? Então, porque... Ela foi. Comentários transfóbicos, é o que dizem. Agora isso? Aconteceu hoje? Não. De dois anos para cá, o pessoal ah, tem. De dois anos para cá. Ela tem feito comentários e a galera tem pegado mal. Não, na linha, mais ou menos na linha do David Chapelle, Só que o David Chappell, ele tem mais embasamento nessa. Mas eu vou te dizer, mas toda hora ela não tá dando uma festa? Aqui, que vai milhões de pessoas, ela não tem milhões de seguidores. Não, os seguidores estão virando a cara pra ela, brother. Ah, é? Eu não sabia é, que tinha mas isso. Mas esse projeto tá falando, fala. Chequei. Fa não, essa pessoa. Falou. Não, não, não. O projeto que a gente faz, que eu não posso citar por questões contratuais de fato, é que ele faz analogia a esse mundo mágico aí. Então as pessoas elas ficam lá simulando estar nesse mundo mágico. E ah, eu e esse meu camarada aqui, a gente interpretava personagens lá, que a gente ficava lá um final de semana todo num castelo, né? E ele era o, o professor de voo, pode falar isso? Oi! Eu não sei, eu com meu era Eu era professor de outra coisa lá. Batata, e... Batata se estiver falando alguma coisa que alguém vai te assassinar, você não precisa terminar de falar, não. É, melhor não, então. Eu Vamos só sei dizer insider. Como é, que a que, como é que a pessoa que atacaria a gente? É o quê? O quê? A voz do Juno. Ah, a voz do Juno? Pô, é. é. Gente, como uma criança poderia fazer mal para a gente? Isso é inspirado Mas que numa é pessoa. É? Ah, é, é, sério? Mano. Mas eu não vou falar porque eu não sou besta. A minha advogada, sabe a, a mãe do, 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 do Canela? Ela suposta. é nossa advogada. Nesse Ela rolê. é advogada de vocês? <laughs> Beijo, Cris. Ah, agora eu peguei o tom. Cris, uma excelente atriz. <laughs> Faz aí, vou... A faça do microfone. <laughs> Atores, cara. Caramba. Bom, agora eu vou ver que eu não precisar de um dublê pra risada, aí você só Pô, faz... lógico. É, não... Então, e ela instruiu a gente o que, que pode e o que não pode falar, ela também fazia parte desse projeto, enfim. Lá era, de... no, no off eu conto melhor, um dia eu gostaria é, muito de falar. ainda bem que aqui pode, cast, né? Exatamente, meu amigo, ele Deus. é como se fosse o amigo <laughs> da Coreia, mais ou menos. Mas enfim, é, assim, só, só como começou isso do meu ponto de vista... Aham. Uh -huh. Assim, a gente tava fazendo o Smirnoff e tal, mandei o roteiro pro Batata, né, o, o Batata se envolveu desde o início. O como... Ele pirou, assim, falou, pô, e aí a gente tinha esse problema, cara, o Kujon, que chamava o na época ainda, é. que, que ele era um professor que era da Coreia do Norte. Uma de... páprica do rolê. Eu e a gente falou, pô, como que a gente vai dublar esse personagem? A gente não sabia." uma páprica, um coreano. Né? Mas... Mas, mas, é, a gente não sabia muito como que a gente ia dublar, porque tem várias questões hoje em dia, assim, e o Batata, do nada, chegou, tem esse dublador que é coreano, que pode fazer o bagulho, Acabou e ele, fugir, e ele fez a vozes matou. O Canela tá chorando de rir quando ele fez. Todo mundo. Não, e no teste, é. aquele, aquele take que ele mandou de teste, é. para mim já tinha meio que valido. Assim. Ele Era mandou o coisa... um teste, é verdade. Sim, ah, sim. É, é, é. E aí, eu sabendo que ele também tem bastante facilidade de, de fazer vozes e tal, durante aquele processo lá que. Uhum. que a princípio eu lembro que. É, não tinha definido bem quem ia fazer o quê. Aí eu meio que assumi essa, essa posição de direção. Aliás, obrigado por, por me permitir sim, sim. fazer isso, galera. Porra, fazer parte desse rolê. Eu, você mandou muito, batido. De fato, já... esse é minha, meu quarto, trampo, é, meu quarto trampo de direção de voz, e é um dos que eu mais gostei, porque quando eu peguei o roteiro, eu olhei aquilo como... e falei, meu irmão. como assim? Um dos que você mais gostou? Não, é o que eu mais gostei. Porra, é o melhor, bacana. é o com mais potencial. É o que vai ser vendido em breve, vai ter várias temporadas, mano. Sim, até claro. que a gente Deixa vai, vai brincar. Melhor do que Smirnoff somente a é insider. Pronto. Você não precisa o fazer o ô boi que é isso, cara? Não, eu trouxe diretamente da Coreia do Norte a essência do coreano, a pimenta. Oh, obrigado, É um O símbolo pimenta, da amizade. Pimenta, olha. Fica demais. Você quer comer uma? É na, não. Da, da mercearia coreana. <laughs> olha, é um obrigado, tiro, Boni. Mas assim, isso é da Coreia do Norte? É. Do Norte. Raiz. Você é da Coreia do Norte. É a prova, né? <laughs> mas você era da Coreia do Norte. Não, né? não. É que o pessoal pergunta, né? Então, é verdade, que não É verdade que a Coreia não chama Coreia? Os adrenomembros, né? Os seguidores. Oi? É verdade que a Coreia é, Coreia do Sul. Não, não, mas tem outro nome lá. República Unidas. Como vocês chamam você chama a Coreia na Coreia? Ah, chama Hangul. Hang não, não tem outro nome, outra definição. República ah, das Unidas. Em... É, não, é que é isso, é exatamente. O Marco Antônio estava contando isso para mim. Que chamou Coreia em algum período, mas faz muito tempo que já não chama Coreia. É. Só que no mundo ficou co Coreia, né? Ah, é, e eles tá. já é. chamam de outra coisa lá. Você falou olímpicos, eles falam a é, Federação da Coreia do Mas Sul. Mas se, Sul, se Sul. isso é típico da Coreia do Norte, como é que você conseguiu isso aqui? Ah, isso aí é. rolou um balãozinho mágico aqui, né? <laughs> de gás aqui. Não, ah, fala inclusive. a verdade, vai. É? Como é que você conseguiu? Não, não posso falar. É, Eu é... tenho informantes, não posso fazer, falar. É, é mesmo? Isso é, é tipo trap. Pedi, um Uber, <laughs> da, da <Coreia. risos> pedi é? um Uber lá da Coreia. Pedi é, um Uber lá da Coreia, um iFood, né? Eu também trouxe um, um presentinho aqui, ó. É. Em Uau. primeira mão. Oh, caramba! A minha esposa, a Pamela, ela fez esse lindo Uau. kit, que é um bonequinho Uau. feito Uau. à mão Uau. de feltro, Uau. que é o Smir, o e uma garrafinha para ele se embriagar e fazer, vocês podem fazer um unboxing porra, aqui porra, ó, é demais, demais barra. De esposa Ai, que não fez... Qual que é o Instagram dela? Arroba Pan, Chris Love. Pan de Pamela, Cris de Chris Rock e Love de Wagner Love. Vai Meu lá, Deus. ela faz encomenda de... Ela oh? transforma qualquer coisa em feltro. Porra, puta talento, tá hein? Caralho, que, legal, que cara. demais. Olha aqui, ó. E Olha. também, pra competindo, eu trouxe um iPhone 15. Ó, oh, né? obrigado. É melhor que... Velho, <laughs> Olha Caralho. aqui, Tony. Ó, xerequete, que bonitinho. Ô, cara. Olha, tá muito legal. Caralho. Olha, tem molinho. Feita a tem... mão, costura a ponto, tá ligado? Esquema... Vamos e ela ver, faz aí, diversos. É, o que você quiser, ela consegue transformar em Vudu, né? Dá pra fazer, Dá vudu pra fazer o Voodoo 2009 oh, também, bem, bem pensado. Cadê a <laughs> cachaçinha dele, ó? Ó que belezinha é, aqui, ó. Porra, Poxa, que lindo, legal. Porra, hein? Curtindo, galera. muito obrigado. Aí Como é que é presidente. o nome dela? Pamela. Pamela, valeu, um Pamela. Salva de palmas. Obrigado. Pamela, demais. Mas enfim, o, o, o Bonnie, Bonnie veio e regala, é. re rebentou na dublagem. Até, pessoal, valeu. umas pessoas ficaram falando que não dava pra entender o que o John falava, mas é uma culpa nossa. Ele é, escreveu entendi, de um jeito tudo. A, não, a gente escreveu de um jeito, tudo errado, o jeito que ele falava, e a gente também, na dublagem, a gente achou que tava legal daquele jeito também. É, mas só é. que... É... Mas ele fez vários personagens. Ele, é. fez, ele fez o Tom, que é baseado no Tony, né? É. Como, como que é a voz do Tom? É... É... Vodka, whisky, potência total! <risos> <risos> demais, demais. E dá uma palhinha ah, do professor aí, meu. É professor Kujon falando de iPhone 15. Porco meu. capitalista! <laughs> Opa, estourou aqui. É, né? Então, essa parada de ficar meio inte, intelig, ininteligível que ele fala foi uma decisão editorial aqui do dia, é, né? É, provavelmente. É. É, aliás, própria, foi um processo né? muito foda aquele é. dia, galera. Eu achei Boa, demais. Legal, vou dizer um mano. negócio. Você estava on fire, mano. Você sentou aqui depois da primeira leitura, aí você é, começou a escrever. Foi louco, ter... foi louco. É assim, focadaço, irmão, e dando ideia e todo mundo colaborando, foi muito bom de gravar da, da, daquele jeito, eu achei. Não, é. foi, foi, uma, foi uma parada que eu acho que acrescentou muito pro, pro lance final mesmo. Totalmente. Assim, de tato, e se a gente for fazer mais episódios, é. vai ser sempre todo mundo na mesma. Ah, eu só. prefiro, cara. Eu prefiro. O é. making-off ficou lindo. É. Não, até é, porque cadê o making-off? Tá e... onde? Tem o making-off já, Tony? Amanhã eu vou soltar. É, Boa. Olha, foi legal. Tinha Ó, até é. esquecido. Pra, que quem, é. pra quem quer ver o making-off, assina o Ben Rex. A gente vai soltar pra todos ou pra Adrenal membro só? É, acho que para todos, né? Pra todos. Qualquer pessoa que tiver no Ben Rex vai poder ver esse documentário. Eu achei que era meio que em off, mas tudo bem. Não. É. É meio que off, né? Meio que off, né? Meio que off, demora para entender o coreano. Sabe uma coisa que eu lembro? Meio que off, né? É muito doido, cara, porque eu lembro que lendo a parada, pegando a referência, eu vim muito numa mentalidade de realmente uma paródia de um desenho dos anos 90, Cartoon Network e tudo mais. E aí eu saquei na hora, pelo jeito que você falou ali, que tinha muita coisa que era um tom mais natural, um tom meio mais porta dos fundos, vamos dizer assim, no sentido de você. Por exemplo, o Manu. O Manu inicialmente era só uma imitação desrespeitosa sua. Tipo, que saco, cara, não sei o quê, né? Pô, Joe Jazz, não sou assim. E aí você demonstrou pra mim ali que era uma coisa mais assim, se ele quenta. É, é. O negócio é. É ver uma, uma voz que, que case mais ou menos é. com a vibe ali do. do... É, várias. O, o Batata hum. ele tinha pré-selecionado já as pessoas para fazer as vozes, mas tipo, o Boni fez a do Tony benzaço e pegou. A... Não sei se é. era o Canela que era para fazer. É, a, fazer. É, a gente é. inverteu, e, falou, e, faz. E você infelizmente é, topou fazer, fazer o Soldado Ribeiro. É, o, ou o melhor, né? O Canela é, fez bom, o bigode sai, e não era para ele fazer o bigode não. também. É, era o. Na é, a Vi fez na primeira leitura, é isso mas o canela ele fez aquela imitação, ai meninas superpoderosas, ficou um espetáculo aquilo que ele fez lá e os dois ficaram eu achei eles um casal bom, assim. Um casal, pô, chipável, é. bonito, assim, né? O do robô também eu gostei. Ah, Mega Então, você né? lembra que na primeira leitura o Canela o... tinha feito o Celton Mello, que tinha ficado legal também. É mesmo. Aí mano. eu falei, mano, vai Dragon Ball total. Vai, Dragon Ball, é, vai, Pokébola! É. E ficou foda, ficou é. algo que. É, ficou, ficou entre Dragon Ball e Fiuk, assim, Sim. né? Sim. É. É. Não, mas é como você fala, é uma voz que o Fiuk teria, né? A gente olha e a gente É, passou, parece uma é. voz que ele poderia ter. Mas ele ter, não né? tem, a voz dele é mais grave, né? Um pouquinho de leve, de leve. Fuma, né? Não dá mas é uma coisa meio. Eu não posso, não. Mas ele, ele falando é mais grave. É, mas canta, não canta nem aquilo, né? É. Eu quero saber se você não quer me beijar, é, olha né? pra mim. Meu psicopata, né? Leva a letra. É, Duvido é, você né? negar que agora eu sou, ah. que eu sempre quis. Eu gosto. Eu gosto eu tem uma bom. música do Fio do que é muito boa, que ele faz um rap com rap Rapping hood. Vocês escutem, é muito boa. Sim. É, Mas posso fazer uma pergunta? Existe isso, eu não estou inventando, não. Essa palavra me deixou ofendido! É, é isso. Vamos incentivar o cinema nacional! Tá muito louco. Deixa eu te falar, você, cor, você conhece Coreia do Norte? Não, não conheço. Não? Mas... Nunca foi? Não, nunca fui. Nunca mas, qual privilégio... que é a sua história, Bonnie? Nunca é... tive o privilégio cê, cê, branco. Você nasceu no Brasil ou você nasceu na Coreia do Sul? Não, nasci no, no Brasil, né? Sua família são... da Coreia do Sul? Meus pais são no, da Coreia do Sul, tchê. Entendi. E tem uma briga mesmo entre a Coreia do Sul e a Coreia do Norte? Não, é, não na tem. verdade a briga <laughs> é mais entre não os tem, grandes, não. né? E será a que família... esse boato é real, pessoal? Não, mas vamos ver, ó. vamos ver. São de boas, mesmo. Vamos ver. Vai que o cara fala que não... É, eu acho que, é... ah, inclusive eu tava falando desse livro, né, que chama Para Poder Viver. Meu... Eu, até eu, que sou coreano, né, meus pais são coreanos, eu não tinha uma noção de como que era a Coreia do no Norte, né. Então esse livro ele meio que esclarece muitas coisas geográficas. Você parece que é o, o livro de Anne Frank, só que coreano, a versão coreana, né. Sim. E, e a galera da Coreia do Sul não gosta do Kim Jong Un. Ah, é, a galera do não, não, não curte muito né os mísseis oh mísseis oh, <laughs> não a mona mísseis a mísseis não só para saber de alguém que é realmente é, assim saber é, é, quando eu falo aqui eu não, não óbvio que a Coreia do Norte é caída né é, é, mas não é o não assustado. É? Você tá de falar sobre isso mais do que do castelo? Não, falando nisso, é assunto Quer dizer que aumentaram os seguidores da Coreia do Norte, não? Né? pessoal querendo matar, aí, é. eu acho a é. imagem. Tá todo mundo seguindo aí. É. Sigam no insta, não, não é. me sigam pessoalmente, mas no insta. Né? Isso aqui. É. Mas você pode, é. você pode viajar para lá totalmente Até a hora hoje, que você quiser. Sim, amanhã não sei. Né? Mas é um negócio. É que eles um querem, momento, eles estão né? querendo assim. <laughs> Eles não estão querendo assimilar a Coreia do Sul à Coreia do Norte? Eles não, quer... não tem um ah, movimento? Ah, eles estão querendo unificar. Inclusive, unificar. teve a, as Olimpíadas, né, que eles estavam nesse processo de. E a galera da Coreia do Sul não quer que isso aconteça, né? Pelo não, que eu entendi. Querem, super querem, ah, eles querem? É, Superaprovam né, que, poxa, é, é o último país que tem a, a fronteira, né? Que não, não foi unificado, né? A Alemanha, os outros países. Mas já isso, foram se for unificado, né? não quer dizer que vocês vão ter que viver sob o regime do Kim Jong-un também? É, tem isso também, né? Porra! Não seria muito legal, não. <risos> <risos> eu me sentiria incomodado, né? É, O então. ah, que, que a gente faz com esses mitos? Ah, faz um fireworks, né? Que Você foi pra lá já, Bonnie, eu... algumas vezes? Não, na Coreia do Sul nunca fui. É? É, mas eu queria ir, né? Eu... Você gostaria de ir? dar um pulo lá, dar uma corrida lá. Mas seus então, pais estão lá, é, mas... sua família tá lá. Não, não, meus pais são... É, moram no Brasil, né? Uh -huh. Agora, os meus parentes ricos é tudo da Coreia, né? Tudo da Coreia? É, os caras... Vim pro. Epa, cortou aqui o. Fala que lá é super legal, Coreia é do Sul. É, Outra ir, vibe, né? Para pro Brasil. Brasil. né? Porque é pobre, né? <risos> Malandro! <risos> né? Subdesenvolvido, as bandidos, as bandas, né? Não né? tem Olha. coisas gostosas, né? Caramba. Não tem coisas gostosas. É, se bem que as coisas gostosas lá da Coreia é tudo feito de arroz e feijão. Né? E sopa, né, meu irmão? Sopa! sopa caldinho, é. <laughs> é. Churrasco é eu... também bastante, né? Oi? Vocês comem bastante churrasco de coreano também? Ah, o churrasco a gente come mas é mais caro, né? Porque ah, é. mais uma coisa... Tipo, luxo. Tipo, luxo. Tipo, tipo, tipo sushi no Japão, assim. Isso, tipo a, banana, frutas tropicais. Bom, tu né? me falou que é, um você pega a cabeça do camarão e fica fervendo até cinco dias seguidos. É que eu levei... É, é verdade? Depois gravou... de 2009, eu, eu, eu falei assim, Bonnie, por minha conta, irmão, vamos comer qualquer coisa aí, eu quero comer igual um touro, logo menos aí eu vou virar o rassum eu quero Quero, porra, mandar bala. Ele, é. vou te levar num lugar maravilhoso, incrível e tal. E a gente foi lá num bagulho com um restaurante tradicional coreano. É. E, vai me vieram com a porra de umas sopinhas. Nada contra, velho, mas era umas sopinhas de pimenta assim. É, imagina um pequeno polegar e um gigante. Comida! Meu <laughs> cara, comida! Não, e ele tentando até o último segundo me convencer. Ele, o caldo da Coreia, ele é fervido mais de cinco vezes. E eu puto assim, pensando não, tá, tá, que isso porra. é uma você... cadeira! Não coma cadeira! Não, não mas, tu lembra o que, que tinha no caldo? É, é. Meu irmão, é. era uma cabeça de camarão. O é. que, que tinha ali também? Uma cabeça de camarão, uma, uma cabeça, ostra. Uma ostra. <laughs> e o que mais tinha ali? Ah, tinha, tinha uma caldeira. Eu sei que na hora que sentou boiando, ele pediu, bonito. eu falei assim, meu irmão, odeio da poesia, sopa. da assim, Falei tipo assim, eu falei, odeio sopa, tá ligado? E porra, o caldo da Coreia é a coisa mais especial? Sim. ele tentando me convencer que aquilo foi uma experiência boa. Ele. Sinta, sinta. Perceba como o quentinho entra no eu seu corpo e assim. Hum, ah, caralho, hein, que da hora, é, mano. Acho que já acabou, né? <laughs> Não, foi, foi. rapaz Não, acho que eles vão trazer, mas. Mas aí você patear. me explicou que são rolê da Coreia, né? Que lá. Você é. falou um negócio que é. eu achei muito foda, que. Os caras, eles extraem o máximo que eles podem do alimento. Então eles catam uma parada lá, por exemplo, esse negócio do camarão, e ferve. Sim. Uma, duas, três, cinco, seis, Sim, né? O mexilhão, ele rescalda seis vezes, porque na época da guerra. Obrigado, a... obrigado, jazz, jazz, muito obrigado, Boa. Jazz. Posso te sujar por favor, já. Até. Obrigado, e, viu? E aí o mexilhão, ele é, é. Na época da guerra, as pessoas tinham que trabalhar. E, e passavam fome na Coreia, né? Sim. Falou a comida fome, era escassa, de né? mais ou menos. Então, para é, eles não morrerem de fome, eles rescaldavam o mexilhão seis vezes. Aí o mexilhão, aí, aí vendia o mexilhão, mas um caldo. Então, por isso que a Coreia é famosa pelos caldos, né? Querendo mostrar né, isso aí, é, e tal. Mas foi uma experiência positiva, inclusive. Eu acho que isso é um bom momento de falar que a, a, a gente escreveu uma peça junto, brother. Ah, ah é? sim, sim. Uma peça sim, de né, teatro pera... que na verdade nova ou... nova, nova. É... A gente fez isso. Qualidade baseado tá, a gente, né? enquanto a gente estava lá no vou chamar de Vietnã <laughs> enquanto a gente estava no Vietnã a gente para mim é. enfim é, a gente conversava muito e aí eu falei para ele cara por que a gente não faz uma peça da, das histórias dele da, da, da vivência que é, ele teve tudo mais Em todos os abusos morais que eu passei na minha vida não só nesse mas para tudo sempre amém, assim aí que eu... é o que o o que o que, que pega para você aqui que você acha é, boné de tipo é. a galera encher o saco assim tem isso de, de tipo, situações, sei lá, preconceitos que você acha chato, assim, ah, não, não, não que me acostumei. Sabe, eu fui criado em escola estadual, né? então, mas tem alguma coisa que irrita quando coisas, as pessoas falam? Coisas, né? Tem alguma coisa que irrita que as pessoas falam que eles falam sempre pra você? Alguma coisa Seu alguma... branco, não? Eu sou oriental, querendo na brincadeira, <risos> <risos> branco capitalista, não, não, é... branco capitalista, matei todos. <laughs> sei lá, galera, achar que você é da Coreia do Norte sempre tem isso. É, não, que, como eu, eu, eu cresci em escola estadual. Então as, as perguntas eram são sempre iguais, né? Tipo, ah, você é do sul ou do norte? É, do, é do sul, né? É, é, verdade que eles comem cachorro? Não, eles não comem cachorro, né? Não eu, come. Não, não come. Ah, come você. <laughs> Pode comer você. Né? <laughs> na listinha dele é na pauta <laughs> é, do cara. É, aí tem, tem, tem uma série de dúvidas, né? como era uma, uma criança tímida. Então eu me ajudou a deixar de ser tímido, né, respondendo essas perguntas aqui já Sabe de cor, e aí criava até piadas com isso e tal. O que que eles comem de estranho lá? Né? Cachorros, né? Não, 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 brincadeira. <laughs> eu, vou te, eu vou te falar que. Né? Tô acabando, piorando, piorando. É, inclusive foi a Fátima Bernardes que vem com esse mito de novo, né? Olha aí, destruidora de, de vocês têm uma inimiga em comum. Uma Fátima inimiga. Bernardes. Que e veio ela foi com na, isso? na Copa do Mundo da Coreia e falou um negócio desse e generalizou tudo, né? Ela falou que a galera comia ca... carne, de carne de cachorro, cachorro. É? né? Aí não são, não é porque não tem muita divisão interna lá e aí certas partes podem ter um comportamento e outras sim. partes podem ter outros hábitos, não é? não é? assim. Sim, tinha umas coisas assim que eu pelo é, poxa, que é tudo suposição, né? Que não, está, não estava lá, né? Mas uma vez eu tive aula de coreano com um professor que era lá de lá, né? Ele explicou que <laughs> isso é as palavras dele, né? Explicando a coisa. Certo. Né? Sem preconceito, né? Supostamente. Supostamente. É. Que falou que a pós-operatório a carne de cachorro é a carne que mais se assemelha à carne humana, então. Se você. Co... Para, Boni, para, para, para! Não, não, vamos ver, então. deixa eu ver. Daí eu tô assim, né? Vai. É, se você come a sopa de carne de cachorro, você tem a, é, mais possibilidade de se recuperar no pós-operatório, porque é a carne que mais se aliha a carne Quando eu cortar, a minha pego ah, de chegar. Eu né? vou comer um madrugado. Então. Aí eu acordei, Pô, era só um sonho. Boa, Isi, você não vai durar muito mais porque. <laughs> A gente vai fazer a nossa cirurgia de harmonização facial E é. depois a cachorrada é, é. E aí Rafa, tudo bom? É, é. Aqui ó é, é. O doutor On estúdio está aqui hoje com a gente Nosso chefe tá Acompanhando aí para ver se está tudo certo Opa. Deus, Nosso patrão tá com uma lista de coisas que a gente não pode falar hoje É porque <laughs> Ele já falou mais 10 do cachorro por dia é, parte, ele, parte ele, nosso... ele entrou curiosamente Nesse assunto do é. cachorro, né, é, cachorro Só <laughs> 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 de cachorro é <laughs> <laughs> meu Deus, imagina um xerequete lá no, na Coreia. Um xere... Caraca, boa! Boa! É? Esse é um episódio, hein? Episódio. Oh, xerequete, hein? Xerequete na Coreia. É. Ó, Ele faz uma excursão com os alunos <laughs> pra Coreia do <todo> Norte. <laughs> e o Smin leva o xerequete. Cara, pior que eu cheguei é. a anotar. Lembra que eu te mandei essa semana uns pitchings de episódio? Você eu fiquei muito com empolgado. O Você viu eu meu não, cachorro eu xerequete? Eu falei, o batata uhum. tá empolgadado. Tô ele louco, mandou... irmão mandou tipo um musical eu escrevi menores. um musical Pô, que é eu, escrevi... eu cheguei a escrever isso. umas cinco canções sobre hum. que poderiam estar nesse musical e coloquei uns 8, umas 8 e 10 de episódio aí possíveis, tá ligado? E cheguei a escrever um desses, assim, que é o de, que seria pro Halloween. Ah, Numa temporada de 10 episódios que eu tô projetando, que nós vamos fazer pro um stream aí demais, com muito o Ah, tá, porra. Fica é? empolgadão. E eu, a, a trama do musical é, é o quê? Não, na verdade, eu não cheguei a fazer a trama ah, do musical. Eu fiz musicas, as músicas. Eu Canta uma aí procurador. pro ah, pessoal. Pô, posso. Pode Claro. Cadê é a folha? Tá lá, tá lá as folhinhas? Ah, tá lá. Eu vou pegar Pega lá que rapidão é então. vocês formam uma boa dupla juntos. Sim, não, Gostei. Inclusive na peça, a dinâmica é essa. Ele faz mais ou menos um personagem que é o que seria ele, é. e eu faço o patrão dele, que é um patrão abusivo, que é uma analogia a todos os patrões que ele teve na vida. E, é e aí padrão, tem a mãe, padrão, tem. Ah, é então o é esse tra... tipo de abuso, por isso que eu tinha te perguntado Sim, se você sofreu. De trampo, de, é... trampo. de ah, trampo. De trabalho, isso aqui. É, trampo. porque depois que a gente é abusado várias vezes, a gente pega um padrão, né? Pô, esse cara me abusou, o outro. Você um... identifica. É, rola um Você faz um retrospecto na sua cabeça e você fala: Ih, aquele caso aqui. Eles outro. falam: é, Poxa, cara, esse pessoal que quer entrar às sete, sair às sete, só que foda-se o trabalho. Como assim, gente? A gente precisa de pessoas apaixonadas pelo trabalho, que não tem horário. Você pode vir em hora que você quiser. Você vem em hora que você quiser. Amanhã é. às seis? Fechado? Seis, ó. <laughs> ah, esse é meu garoto, mas, né? não, E a peça é muito mais boa. Mais ou menos por aí, né? 90% do conteúdo é dele. Eu fiz mais ou menos o que o Yuri fez aqui contigo. Eu peguei, dei uma formatada, coloquei é. uns elementos que eu queria que ficasse o mais autêntico possível. Porque você consegue ver a alma do cara ali, situações. É, tipo aquela do. Como é que o cara falou pra você? Olha, é. olha imigrante. Isso aqui, como é que ele falou? Olha uhum. imigrante. Não é pra sangrar na roupa do patrão, não, hein? Como é que era isso? Lembra é, essa porra? que corta. Que... Ah, inclusive é verdade. Ele achou que era mentira. É, achei que era mentira <laughs> que essa porra. Porque eu cortei o meu, o meu dedo aqui, né? E eu tava assistindo o He-Man, né? Na época eu desisti o He-Man, tinha que contar até nove e ia e assistir o He-Man. Ah, o educado... é? que, que você estava fazendo? É porque eu fui educado pelo He-Man, né? Meus pais ah. não falavam comigo. Mas estava né? eu... é trabalhando vivendo é, he minha, minha função na vida, tinha nove anos de idade, era ah. passar as golas, né? Ah, e, ah tá. E, é, ficava é, o desculpa, dia inteiro passando, 13 para um lado, 13 para o outro. Mas o que importava para mim era a educação do. Oh, na Mas história de hoje, não em casa, você tem que ficar em casa fazendo isso? É, fazia em casa. Essa era a minha vida, isolamento social total, né? Na história. De hoje aprendemos que não devemos matar o esqueleto, porque senão acaba o desenho. Tchau, tchau, pessoal. O negócio assim, eu tava quase lá, né, para ver a historinha dele, né? Meus pais nunca me educaram. Meu pai falava, estuda, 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 né? E, e aí tava lá prestes, aí atende, atende essa porra aí, né? E tinha mercadoria para chegar. Aí o, o, tinha uma porta de vidro grossa, assim, né? Grossa, assim, não sei como é que eu, na raiva do He-Man, né? Tipo, porra, uhum. cara, imagina que você, tá você, você tem nove anos de idade, tá assistindo a, a lição de morar do He-Man, você vai ficar puto da vida. Aí eu fiz assim e quebrou, uh, rasgou a... o meu dedo, né? Não, no, metal, da... no metal, no metal? No, no, no vidro, prego, no, no vidro. vidro. Ah. É. E o cenário que tem na peça é exatamente isso. Tá meu pai no sofá. Morre logo, desgraçado! Morre essa porra aí, ó. Só assim vai aprender. Deixa sangrar eu. E, e, e o entregador em pé com a mercadoria, segurando assim, né? parado, esperando o que vai fazer. Aí minha mãe, assim, do nada, né? emergências, né? na época não tinha, é, nos 90, não tinha medicamento, não tinha band-aid, era muito Pô, caro. Puta essa drama essa peça. Não, não, é comédia. eu é, tô transformando <laughs> em humores. Não, não, lá isso. funciona Aí do ela que chega, conteúdo. ela pega um cigarro. E põe um chumaço de cigarro no meu dedo, assim. Eu... <laughs> Caraca, aí eu parei de rir. Eu parei de rir, não, não parei. Humor, hein, porra, lindo, cês... é, Pô, tamo indo. É, o humor terror da melhor qualidade. É que, é, pessoal é, iraquiano uma, aí, ela aí, funciona melhor com... enquanto é. comédia. Mas eu achava que isso era mentira. Não, mas, Quando mas... eu li essa porra, eu falei assim, hum, Não, mas acontece. É que ela apagou o... um cigarro. Não, não. Ela, ela desfez o desfez, cigarro, botou e o tabaco, do cigarro né? como se fosse pra curar, secou o sangue. Ah, tá. Eu fiquei tão chocado que eu parei de Chorar, porque eu falei, que porra é essa, caralho? Que Cara, ah, O velho conhecimento coreano. <risos> <risos> Só que na peça eu dou uma glamorizada na cena porque tem o Jared Downey Jr. que ele aparece, que é o meu filho, o meu irmão postiço, Meu meu baseado! <laughs> que a mãe colocou baseado sem querer lá. Ah, ah sim, de cigarros, né? entendi, isso, okay. É. Mas eu vou é. te falar, a, a tua a criação é muito estrita, assim, na Coreia. Ah, é. tem Como isso, é que é a gay é, lá, dizer, a galera? É, é, é proibido você ser gay, lá Na Coreia? É, inclusive eu conheci um gay coreano. Nossa, pessoal, conheci um gay Não coreano. Vai falar é. o nome dele? É. É. Não. <laughs> <eu> tô... <laughs> <laughs> é, é, é. <laughs> ah, bom, você faz um momento ou dois um ah. Não, É que eu, ele era cabeleireiro, né? Aí ele tava mexendo nos meus cabelos, assim, massageando, meio assim, carinhosamente. Ah, então, que eu sou cabeleireiro. Fui da Coreia e eu fui, fui expulso de lá, sabe? Não sei porquê, né? Eu, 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 <laughs> ah, legal, Mas por causa né? disso você é expulso de lá mesmo? Não, porque eles é, não, não são aceitos lá, é, né? Na do sul também não? Não, do sul, do sul em Na é? do sul, olha. Do sul, Caramba. Né? Caramba, né, cara? É. E tem uma pena estrita assim, você pega, você vai pra cadeia, você ah, sabe? Ah, virar k né? <risos> <risos> vamos rir, vamos rir, vamos rir. rir. <laughs> tá na Opa, olha. Tá, tá tudo na que... peça. Não, a peça é realmente, cara, é realmente um trabalho maneiro é, eu, e tal. Eu, eu, eu escrevi três vezes esse negócio, na, na segunda eu tava chorando já, né? Foi uma terapia. É, e na terceira eu consegui transformar Inclusive, em humor. Não, nós ah, estamos realmente de verdade. Se você é uma pessoa aí que, porra, quer uma peça de teatro ah, é aqui, né? atual, maneira, sincera, que fala de, uma, de um bagulho, porra, luta de classe, etc., com comédia ah. e muito entretenimento. Bem, com nós Bem, Abusos Morais. Yuri Moraes, ah, Abus nada, Moraes Não é o imigrante. o imigrante. O imigrante. É o imigrante. Quando que vai estrear? Não tem previsão nenhuma. Cara, a gente já fazer na virada é. cultural de V só que acabou não rolando. Inclusive, ah, tudo isso foi feito porque a gente tinha conseguido um edital <laughs> e tal. Só que aí cancelou. Só que aí é. o produto ficou. Mas quem sabe um dia, assim Galera. como o querido musical do Smith também, quem sabe Vamos, um sabe vamos fazer insider, essa né? peça aí do, da dupla aí. Sim. Cara. E aí, basicamente, ó, o exemplo de uma música tem. É o <laughs> oi, Jéssica, tudo bem? Opa, já caiu o cachê. Uau! Lê essa intimação, cara. O doutor, é, prezados Yuri Bento, desculpa interromper, mas o doutor On exige marcação da On Studio nas publicações das hum. redes sociais. Do contrário, os advogados aguardam na saída. Oh, man. Manda vir agora. Agora é, é on-sider, on não é insider não, é on. É on, é, on tá aí. Aí. Ué, Emerson. Tá cê, a gente, você viu, eu tava postando enquanto a gente estava no ar. Por favor, marca eles é. que já é a oitava é vez. Essencial. Ele entra aqui sempre com 38, assim. E Uma fica cara amarrada. Como, fica mostrando 38, assim, como quem não quer nada. Caramba, Nesse eu, momento, inclusive, ele tá mirando assim, Tá tudo ó. bem, cara, tá tudo bem. Eles vão marcar, marcar, eles vão marcar. E eu Fa... sei que é sério é. porque tá escrito em caneta, aqui, intimação. Cara, <laughs> fez a mão, parceiro. Vencimento do prazo. Legal. Pô, mas eu adoro essas perguntas aí que o pessoal me faz, porque aí eu já esclareço ou crio mais preconceitos entre os coreanos, né? Que... Sim. Brincadeira, <laughs> mas é, Brincadeira, mas é guerra, muito né? bacana é. porque eu fui criado ah. na, é, de segunda a sexta na escola estadual e domingo na igreja, né? Então... É, eu conseguia tá ter as duas visões né oh, oh, a, e a Coreia do Sul é católica maior, a maior a maioria como que é, é então, a maioria dos imigrantes coreanos eles inclusive eu né uhum. gente, eu cresci na igreja é, Holiness né que chama de é, imigrantes é, como é que é? é evangelistas americanos né que uhum. ajudaram nisso e e aí Praticamente, coreanos, eu conheci na igreja, assim, né? Das hum. coisas, né? Então, igreja, mas, mas lá, é. mas lá na Coreia do Sul, qual que é a religião mais forte? Ah, mais forte é a evangélica, né? A evangélica. É? É. É. Tem mais igrejas, é. tal. É. é doideira, né? Doideira, é lá, doideira. E você é evangélico eu, eu, também? É, eu, eu tento, né? Eu tento. Mas tu sou é assim. da tu é da Universal aqui? Do, não, do Universal já é consórcio, né? Eu Ele sou falou da. Qual que é? Não vem de brinquedinho, nessa igreja? <risos> Antigamente, <risos> ah, quer, Vamos uh, fazer o um consórcio aí do, do, do carro aí, quem bom, Quem que vai bom? Não tem essas coisas, né? É, ótimo. Mas, poxa, eu tive uma boa infância, uma boa adolescência, né? Porque é, a vida familiar não era muito boa, né? Você cresceu em São Paulo? Monossilábica. Oi? São Paulo mesmo? Que você cresceu? São Paulo. São Paulo. É? Inclusive, trouxe fotos aqui do, dos meus ah, pais. Ah, vamos ver as pais. fotos. É, ai, tem, inclusive, o processo de indo da Coreia para o Brasil. A moda, né? Uhum. Caramba, cadê, ficar... que é muito muito legal. Legal. Oh, cadê o Rafa? Cadê <laughs> o Rafa para dar uns cursos? Vamos assim. ficar em silêncio agora vendo as fotos? <laughs> Boa! Vamos! <Bom. risos> Ué. Essa tá boa. Um momento, que... <laughs> um momento de descanso, né? Olha. Inclusive, eu fiz um curta-metragem chama Moda em 76. Eu me inspirei no meu pai. Que Caramba. Né? Caramba, que ele doirinho. tem uma casa de. Até hoje eu fico pensando que se ele era Imagine espião, alguma insets, coisa galera. assim, né? Pela reação deles, ó. Mas é Uau! Você... Mas sua família fazia isso? <laughs> o, que, o que? O que? Ah, é, não perca aí no no, no, no Instagram do Boni, acho que vai estar é, tudo lá depois. Vai né? meio que ó. Né? Né? É. o quê? Oi, Arroba. Ah, 50 taus de Boni, Bonital. Olha. 50 <laughs> anos, Boni. Não, é 50, é, Quantos é anos você tem? 50, não, 50, não. 50 lados do Boni, assim, Quantos anos você tem? É, Tenho 47. Nossa. Caralho. É, daqui a 3 anos vale, vamos É, tá bem bacante é? para melhorar do que eu. é. É verdade. É, 3 diga, não, eh, é, não fume, não não, não e não beba e não namora. É verdade que você é celibatário, é Boni? Eu vou... batata bater com dois. Porra, você contou, cara. Não podia ter falado? Não, não, obrigado. É <laughs> inclusive, em 2010, eu é. apareci na Iliana, no, no programa Rolling Roll, eles estavam querendo leiloar a minha virgindade, um negócio. Mentira. Assim, Supernatural, né, na igreja, Não, assim, isso é mentira. É verdade? Não, isso? não, sim, verdade. Leiloar é, sua virgindade? É, gente. É. E nem existia isso na época. 9 e 10, 10. <laughs> Olha Opa, ali, aí, ó. Ficando... Eita, porra. Olha ali. <laughs> o bagulho ficou ó, sério. Ô, Rafa, mostra <laughs> ali na câmera pra você. Rapaz. É, rapaz. rapaz. Tá... Vem, vem cá, Rafa. É, foi falar da virgindade. Mostra na câmera ali, porque eu tô. Eu tô falando, a galera não acredita que é real. Eu nunca matei um vídeo. Te acharam, ah, mas, gole, só... te acharam. <laughs> Olha, Olha ali ali, Caramba, é. cara. É. Olha ali. Bolsonaro é. 2022, galera. Ali, Saiba porra. quem apoia. Eu tô aqui, <laughs> armado. Marca a on estúdio. Ai, ah, gostei. Hein? Isso é real? O pai do tá real! Ah. Isso é real! Cara... Bacana, Isso é real! Né? Pô, cara, tirar uma bala de verdade, cara. O Bento Olha. estragou toda a piada aqui, né? Ah. Gente, os caras foram lá buscar um negócio e pô, vai ser mó maneiro e tal. Tá, o Bento a resposta não é o que você né? yeah, oh, é. pode, pode dar uma olhada só rapidinho? Isso é uma Agora réplica. você tá falando a linguagem que Agora o Bento sim, gosta. É hein? sim, sim! hein? É isso Olha, aí, meu é querido é Bento. Ou, inclusive, não, que essas armas, se você quiser encontrar, você encontra na Insider. Não, não, só não, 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 não. puxa não, não. o gatilho, hein, não, não puxa não. o gatilho. É. aí, Ai, meus meninos, finalmente, hein, é ligão, hein, né? soldado Ribeiro. Só dobrar? É. Essa, essa é arma, isso. inclusive, ela foi usada em Saigon em 1977. Finalmente. Ah, calma aí, eu tô com medo de Uó. quebrar. Ô, Rafa, você é, ah. pode pegar uns insetos tá aqui no foto do, né? nas fotos da família do é, Boni? É pra que carregado. serve esse gatinho? Tipo... Daí, Tony, você fica tá cortando fechado, pro Bento, cara. mostrando a arma e a, as fotos aqui é, tá. do, da é, família é, do Boni. Pra quem não sabe, na Igual. época que é mais pô. raiz, isso é, é o que chamam de gatinho. Pô, você podia pô. fazer aquela fala, né, Beni? Sai, com é. Nunca uma arma pra uh, ninguém, galera. 1977. Mesmo se tiver descarregado, hein? Sim, sim. Essa foi a pô, primeira lição uma... que eu pô, recebi. Pô, não seu... Uma gravada. Os filmes. Porra, uma aí sim, hein? Uma granada no cu do seu amigo. Aí sim, Ô, oh, Carol. E aí, ah. vagabundo? É. Por que, que você tá aqui dentro da minha casa? Hein, seu desgraçado? Hã? Ah, não, Senta não. aí então, que a gente vai ter uma conversinha, não precisa ficar com medo não, amigo. Esse aqui é você, Bon? Eu só vou entregar vai, o bem. lanche. Ah, Olha oh, que bonitinho, <laughs> Boni. Demais, criança, hein? Tá é. feliz, Bento. Finalmente, hein, amigo? É. É. Conseguimos, <laughs> finalmente, essa porra aí. Arrebentou. Obrigado, Rafa! É. Legal, hein? Tá, leva essa porra aí. Olha essa aqui, mas esse negócio laranja aqui entrega, né? É. tira a credibilidade. Pessoal, eu vou no porra. banheiro. aqui. Aí sim, hein? Yo! Yo! FBI, <risos> motherfucker! <risos> hã? Porra! Hã? É isso, Caralho, só Aparecer mãe, uma arma crer. é não pode de brinquedo. Mesmo. Não pode, que merda, hein? É, não pode é, não porra nenhuma nem falar de Coreia. Esse episódio aqui ah, vai não, pode, não é. pode falar da Coreia, não, mas é, ainda bem que é meio que off, né? Então, assim, não, cara, a gente está vivendo hum. a, a, Olha, eu vou te falar, independente de você ter um partido político <laughs> ou não, defender que a liberdade é. de expressão para certos partidos políticos é Sim. travar certas informações porque pode ser de, disseminação de fake news. Mas porra. É. Caralho, até onde você está um né? Uma arma que nitidamente é de plástico, que é um brinquedo, é um adereço, um prop, né? É. Você não pode mostrar isso porque é. está induzindo. Ah, te falei aquela Sim. vez, meu canal foi desmonetizado porque eu mostrei minha barriga, tá ligado? Tipo, uma coisa de. Você mostrou a barriga? É, eu é. fiz um vídeo idiota lá que, que os. Sabe quando você vai? Seguindo o que os inscritos pedem. Ridículo. Eles falaram é. assim. Pior que a gente vê Falar várias vezes uns vídeos. Não, não, claro que pode. Ah, é, o é. que não pode o é, é. quê? Falar de virgindade. No um RPG também. Ah, é, Só falando da tua virgindade, da virgindade né? É, virgindade pós-40. É. Caramba, mas aí. É, mas a gente vê. Se... É. Vira e mexe. Aparece pra mim uma publicação. É de uma mulher seminua já sempre. rebolando esse não cai é estranho seminua? e aí uma barriga cai é, ah. não cai e eu tomei um esporro de pornografia assim vermelho feião assim é conteúdo pornográfico silício e era uma besteira era não, tipo uma barriga uma batata vozes é, era tipo vozes é. cantando funk uma porra dessa aí aí minha esposa inclusive falou ah, coloca um top que vai ficar engraçado Ficou aquela coisa meio aquela pataquada e aí o bagulho caiu eu tava tipo num, de um vídeo de 300 mil acessos foi para mil assim mas, eu, mas sabia que por causa dele eu sem camisa ah, também já caiu já caiu é, né já ah, caiu um pode. mas eu acho que é porque sabia porque vamos dizer assim eu acho que ele passa por uma espécie de, de análise de algorítmica e aí eu acho que meu peito talvez tenha sido confundido com um seio um seu. seio feminino e o cara falou em certos países <laughs> está proibido. proibido é você é, não vai poder é, eu não sei qual é o problema, mas, porra, eu acho ridículo isso. O único que não tem censura, pelo que eu me lembro, é o Twitter, mas agora o Elon Musk... Quer comprar é. e transformar em vai outro Vai comprar valeiro. e vai fazer outra coisa, né? O Smith monetizou? De... O Chancho monetizou? Chancho. Não faço ideia, cara. E, Tony? É sério? Cara, eu achava que o bagulho da tatuagem ia derrubar, tá ligado? Mas acho que por na é, é. Tatuagem é Tatuagem teve que pedir revisão. Teve que pedir revisão, né? É, é lógico, porra. É... Infelizmente... E como é que é a peça de vocês? É são oh, você, só valeu. vocês dois? <laughs> é, os dois, Na né? Na princípio era pra gente fazer uma dupla, né? E a gente já tava pensando no negócio de irmã uma ir uma VAP assim. ir trocando. Mas aí foi surgindo. O, o, a peça começou a ficar legal quando eu coloquei a Dona Chica, né? Que é a história do. Eu atirei o um pau do gato, tem. É história. uma alegoria infantil, assim, do o um Pau do Gato. Sim. É, e, e a Dona Chica é a minha mãe, né? Que aí eu também coloquei uma, uma coisa mais lúdica, né? Que... É, ele é o meu explorador Só que aí é bem a dona Chica Ela, ela, ela tá é o manipulador dele O Bob da Meme Traz os um melhores, melhores presentes, presentes Para todo mundo Ai, olha, aquele robô daquele desenho Nossa, É do nada pica -pau, Do Pica-Pau Do Pica-Pau Que ele faz o <laughs> quê? É nada Vai, é bom, isso aí, bom, rapaz. O negócio parece uma chaleira. É teu nome? Ah, é porque ele é uma Bob. chaleira, né? É Chaleira? Só... <laughs> Caralho, Bento. Que louco, hein? É só Bob da Meme Poxa, Toys, não é isso? Obrigado, Maravilhoso. É você. Compre você também seu boneco do Esmir. É você pode ter aqui com o Xerequete. o cachorro mais legal do mundo. Tá sa... Ai, também comigo. O, o Manu. Cara, que saco. Eu quero uma arma. Ai, também tô aqui. E o Crash também, Smir, Fala com essa porra, Smir. Peça logo pra, pra mamãe. Mãe. Vai comigo. Boneco. Peça logo, logo pra, pra mamãe, mãe. boneco do Esmi Em coreano. Esmir. Oma anterra na sikyo, Smirmanayonga. Caralho! Ah, Bom, aí, como hora, que eu comecei a em coreano? Sim, sim. Ah, claro, é. hora Ah, não, é que o é a É, nós um somos alguns também, dos dois. Sim. Eu é. fiz a direção de voz e fiz alguns personagens também. E fiz eu fiz o... um, um oriental. Fez um oriental? Ele fez o Professor Kujon, ele é. fez vários é. personagens. Boleiro Juno, ele fez o Tatuador. Ó, é. eu, eu, eu queria dedicar esse programa pro Bob da Meme Toys. Eu também. É. Bob! Boa, ah. Aqui é tu, irmão! Valeu, Bob. Sim, obrigado mesmo. Porra, Esse Bob. É dedicado a você mesmo, irmão. Parabéns. Boa. Apesar de ser uma piadoca, né? Ofensiva, por sinal. Na verdade, ele trouxe pros... Tô brincando, galera. Eu adorei. Os convidados Boa. aqui, obrigado, Bob. É. Tem que so much, man aí, meme toys, meme Vamos conhecer. Memetoys, Memetoys. Memetoys, Memetoys. Só preciso juntar. Memetoys, Memetoys. Com o Mandra do Memetoys. Bob, do Peça Cantou uma música do musical do Smith? Não, ainda não. Aí oh, aí por gente... exemplo, aqui ó. Oh. É, essa aqui é como se fosse aquela Montantal do é. South Park, aquela primeira música, é, sabe? É, é, é. é uma canção alegre para abrir o episódio. E aí tá o Manu, o Bigode, o Esmírio e o Xerequete passeando num shopping Cidade Jardim da Vida, é. cheio de easter egg, mas assim... Como é bom comprar, como é bom gastar, dinheiro é gostoso, nunca vai faltar. Somos uma família tradicional, dois pais que tem tatuagem anal. E combatem ah, a não! esquerdalha, ah, comunistas são canalha. Ah, tem que voltar à ditadura e acabar com essa gentalha. Ah, aí chega não! desse papo, vamos curtir com o nosso rebento. Pequeno Esmir. Ah, Oi, pai. Ah. Oi pai, que dia tão bacana para ser o esmiro. Dois pais cheios de grana, vou me divertir, me levam para tirar, me ensinam bons costumes, mas coelho, são uma merda, vou viver em fumar maestro, -me. meu sonho é parar de beber e ficar tudo normal, ah, tá bonito, fazer né, isso, pai, vários amigos, enviar cartão postal, das Não. minhas grandes aventuras, repletas Não. de figuras, Crascão, Xerequete, Professor John, Tetamagui, Doutor Lesma e Felipe Dilon, aí eu queria que o Felipe Dilon entrasse live action estilo Mary Poppins, sacou? Aí ele cantaria tipo, <laughs> é verdade Esmirro, é muito maneiro, com é demais, vamos nessa, parceiro. Se eu não responder, é porque eu tô off, assistindo e curtindo as grandes aventuras cheias de gostosuras do pequeno Esminofi. Esmir, Esmir, Quando eu... e aí, valeu, valeu, galera. Pô, obrigado, demais, Pô, obrigado. Valeu. obrigado. Valeu, tremendo de... Esse podia ser um episódio de a introdução é. dos personagens nesse musical e podia focar na uma história de legalização de droga e aí podia ter uma música tipo né? É... sobre craque assim, tem, mas tem aqui, mais ou menos tem aqui que é a canção é, do craque, que é a canção do crascão, é... que é mais ou menos aquele ritmo aqui, ó. Cadê? Bolachinhas, creme, crackers. Vou ter que amputar a minha perna e no começo vai ser bem difícil virar um mankitol igual saci. Pra ir na boca vai ser sacrifício. Vou ter que amputar a minha perna de tanto crack que eu já fumei. Pelo menos terei algo em comum além da voz e da beleza com o rei. São tantas secreções vão me chamar de pirata do crack. E eu respondo, chupa o pau do William Vac! <laughs> Me chama de perneta mais cracudo, que eu uso o pau do William de escudo. Consumismo, com, consumismo conformismo, desleal. Melhor amputar a oh. perna que o pau. Parabéns, é. hein? Peça logo pra mamãe Obrigado, a perna do amiga. Crascão. Aí eu, então, tá basicamente, bem? aqui, Bentola, eu fiz umas cinco músicas. Que se você pegar uma premissa não, não, não. e costurar legal, eu acho que dá um episódio musical claro, foda, claro, né, Tony Eu trouxe isso aqui porque eu não quero essa galera do um Studios perto da gente. Mas... Depois da ameaça, né, cara? O Pai tá on. Caramba, é on né? Estúdio. Pô, você curtiu o bem da música? Curti, curti. Sério mesmo? Óbvio, que legal, claro, cara. Pô. Essa é. da introdução, eu curti pra caramba. Essa da primeira, porque eu já deu pra imaginar, sabe, quando. Você sabe que vai ser um episódio musical sim. e tem a apresentação dos personagens, a primeiro número. E todo mundo mais feliz, assim, é, uma vibe mais isso, pra cima. Isso, e aí porque... a trama começa a desenrolar depois, tipo, entendeu? As sim, sim. Musical, é. Né? sim. É, isso, é. Sim. E e aí. Os aí... vira e mexe, eles fazem um episódio musical sim. lá. E vai... Family Guy também, vira ah, e caralho, caralho, faz Salt um... Park, então acho que é a minha maior é referência Park, aqui. Que eu acho mais foda. É, eu fiz uns cinco números aqui, basicamente, eu acho que daria, porque eu, cara, eu lembro que quando terminou o primeiro episódio, eu fiquei tão maravilhado, irmão, porque é um bagulho assim que... Acho que pra todos nós, eu vi que você ficou meio emocionado também, não ficou um pouquinho? De quando você viu tudo pronto, assim, você falou, caralho, que foda, é, irmão. ficou bem foda, assim, foi... É... Não, eu sei que... Inacreditável, eu... pra não, mim. Eu também, cara. Não, cara, é... todos... eu saí ali, eu lembro que eu sentei, e aí eu fui psicografando essas músicas, elas foram brotando na minha cabeça, é. e aí ideias de episódio também, que foram vindo aqui... E depois. eu vou te falar, geralmente, é, todas os... as animações... Tenho todas as animações e seriados, na minha concepção, sempre o terceiro episódio é o mais errado. Eu não sei porquê. Porque é quando engata, né? É, mas eu acho que sempre o terceiro episódio é. vai ser o mais foda. Não sei porquê. O piloto, óbvio, eu acho sempre o piloto foda. Eu a gente só quis fugir um pouco de. Contar a origem no canal. Não, é a né? É tipo assim, segue logo uma história X. E aí depois a gente revisita as origens. Isso, oh, maneiro, for o caso. Tá Curtiu, bonito, cara? Tá bem bonito. Pô, eu, é eu não feliz mesmo. Ir, desculpa, inclusive, eu não consegui dar atenção porque a gente tá numa loucura. Hoje mesmo a gente fez outro podcast, gente pra casa, Estava assim. no Petri. Caramba, daqui a pouco eu vou fazer um. um, um, um trailer, ele não mas ele, né? ele, ele... <laughs> O Boni, inclusive, cara, ele vai gravar um clipe comigo domingo, né, cara? Ele gravou. Ah, é? Ele, é? ele gravou é, um clipe um da minha banda já. E assim, ele roubou a cena. Se todo mundo. O caralho, um é, devolve a cena, Boni, sai é. é, Essa cena aí, cara. E daí eu falei, ele tem que estar no um segundo também. Foda-se. Foi bem legal, né? Foi uma não, experiência Eu queria maneiro, agradecer né? as ovelhinhas também, né? Ah, então a gente vai encontrar oh. a junto, então. As ah, também, Não, eu nunca puxei. <laughs> <chamar. risos> brincando, velho, relaxa. É, é teu uma não te chão, Tem amigo... que ter a ver, tem que ter a ver. Tem que ter contexto, não, você vai, né? Você vai estar em um, já é, falei isso pra você. Relaxa. Lembra que eu falei pra não, você? Não precisa, não, não, eu até acho melhor, não porque eu não queira aparecer. Boni 14, hein? Se isso não é. tem a ver comigo, né? Porque é mais profissional, mas um poderia, músico, né? Mas mais né? Pode... Um mais sério, é um trabalho mais sério. O Boni, por exemplo, eu, eu vi ele dublando com o John, eu falei, caralho, ele ia funcionar muito no clipe. E foi, cara, é, esse, tá, além foi dele aí. ter mandado benzar, assim, cara, porra, ele foi... Muito bom das paradas. <laughs> ele, ele mudou o clima do set, cara. Todo mundo ficava cascando o bico o dia inteiro, assim. É, só bem... animador de velório. Uhul, é, velho, você fez é, uns é, vídeos também de... correndo pela é, rua. completamente é, um louco medo, também, nada, né, sabe? Porra, você, você subiu no é... um negócio, pulou em cima dos bezerros lá. Ah, é, pulou em cima dos bezerros. <laughs> aí, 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 aí os bezerros estavam pulando assim. Aí falando, bom, não é pra pular que nem eu. Daí. Aí eu comecei a pular. <laughs> <laughs> Aí eu, eu pulei em cima de um cara, assim, porque eu imaginei que ia fazer o, o símbolo do Yuri, né? Eu nem sabia que era o cara que fazia o Yuri. Do Yuri um ou do é Karate que Kid? Karate Kid, né? Esse símbolo tá... aqui, ó. É que ele tava. Ah, porque quando você fez assim. Eu é, não sei que era. se gravaram essa cena, porque ele ah. tava a, de costas assim, aí eu pulei em cima dele pra fazer esse Yuri, né? Não, o Bonnie completamente alucinado, cara. Dava o, dava é. o rec ali, cara. Ele subia. Tinha uma cena que a gente fez no ônibus, cara. Ele subia no ônibus. É, pegava drogas, né? Pulava é, e subia pra... Mas tava no roteiro, animado, mais ou menos. Não, e... não, não tinha nada. <laughs> ah, era só assim. Não. Se diverte aí. Não, o eu eu cara... pensei, é, aqui é. vocês fazem uma movimentação. E o Bonnie ia muito além do que era pra é. fazer ele. Ele superava cada Será que dá pra subir o trator? Aí gente subir o trator. Você ficou de ponta-cabeça no ônibus, também, ah, é, falou, de movimento. Né? ah, é. Ah, é, acho que dá pra subir o, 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 o ônibus, é, né? Em movimento. É. É. Boa completamente. Mas agora, clínica, ó, Batata, você, cara, yeah. você tem que. Você tem. Você. Você. Oh, caralho. Você é muito inteligente, eu acho, sabia, cara? Oh, obrigada, de verdade, sabia? Oh, obrigado. Eu acho que você yeah. é, merece muito ah, desse, é. de se dar bem. Porque você, além de ser muito inteligente, você tem uma inteligência. Que nem muita gente tem, né? Mas normal, mas inteligência cênica, né? Inteligência de entretenimento, é. de quando de levantar a bola num, num, numa coisa. Além de você ser super talentoso para inventar a voz também. Vamos devolver suas as asinhas, batata. Aí, é, você, não, ele acabou de devolver deu... minhas vasinhas, galera. A é. gente deu muita sorte, cara, de ter você. De batata, só... oh, obrigado, você, irmão. E se a gente não tivesse você, por consequência, não ia ter também o, o Bonnie e tal. Então, a gente deu muita sorte de você estar é. tá no é. grupo e o Canela total, também. Total, muita cara, isso foi, foi um... Eu falei que foi um Dream Team total. Assim, Nossa, todo mundo que está Ouvido nesse desenho é demais. Sou, não é, você é muito herói, é talentoso, tronco, se depender da, da gente, cara. A gente sempre vai tentar é. mostrar cara. isso para as pessoas que tu é super talentoso. Caralho, muito demais, eu tô, eu tô meio... Além de ser super profissional também, porque você nunca tá atrasado, você sempre chega, tá sempre num puta estral, E um gato, aqui, né, pessoal? Não há um Está é. é, tá a barriga cara, do, do batata. confidencial é. Não, é, que? Quer ver a não, barriga pô, do batata? Estamos juntos. É Eles melhor falar isso para as pessoas quando é. você pensa nisso. Elas você tem a né pô, Obrigado, é. sim, cara, cara eu acho que ele não vai morrer tão cedo, né? Mas tudo bem. É assim, quando tá viva também. Mas falei isso só porque deu vontade, de repente, eu esquecer também, né? Porra, então acho melhor falar quando surgiu na minha cabeça. E é verdade também. Assim. Não sou eu que acho, não. O Yuri também acha. A gente A Jazz não acha. A Jazz é a única que o do Yuri o também. Também. Os também, Yuri Lovers. O Rafa É, não, isso foi ah, que momento, verdade, Aconteceu exatamente isso, cara. Eu senti as minhas asinhas voltando, é. sacou? Galera, vamos, é, vamos parar de cortar a asinha do Batata, né? É de verdade. De não, inclusive, verdade. quando eu fiz isso aqui, eu pensei, mano, há ah. coisas como essa, fazer as asinha ser cortada. Quando você quer se meter muito no rolê, tá ligado? Só que eu falei, foda-se, irmão. Não, eu gosto de eu Não, caralho, eu só não parei pra ver isso, porque a gente tá numa loucura completa. Mas eu até falei pro Bento, cara, o Batata escreveu umas paradas, já foi super proativo, gravou umas músicas lá. É, isso aqui é que interessa. É. Só quando a, é, cara, a pessoa eu, é muito eu, chata, eu, tipo Edson. Tô brincando. <laughs> não, mas falando sério, <laughs> tipo assim, ó, o, o Smith foi um exemplo. Cara. Todo mundo que tá envolvido na produção tava apaixonado pela parada. Ah, caralho. Né? Isso é. faz toda a diferença. Não, eu quando eu vi o traço do cara, eu vi lá, mano, puta gay de Tartakovsky com Paul Rudd, é? assim, aquela coisa de, de cartão. De, laboratório de Dexter encontra Salt Park. Pra mim é isso aqui, sabe? E um oceano de possibilidades, cara, que dá pra fazer com essa porra, eu acho. Agora, ó, uma, não sei se você tá acompanhando o podcast os últimos dias aí, Batata. A gente vai fazer um episódio de Natal aí, cara. É, ah, fiquei Natal, sabendo, é. pô. Fiquei vai, sabendo. Vai que é... ser 10 minutos dia. live action, 10 minutos... Assim, lógico que não de uma vez, né? Mas uh -huh. corta pro... Você pro... é o que eu tô pensando? Não. Ah. Por exemplo, o tem o time, né? O, cara... é bandeja, né? o time, o Canela, o cara contando a história <laughs> e vai pro desenho e volta. Ah, legal. E o... A premissa que a gente tem até agora é que o... O Papai Noel trocou a Mamãe Noel pela... pelo Mamãe Falei. <laughs> e o Mamãe Falei tá querendo privatizar tudo do... Do, do Noel. É. Sobre o que, que a gente aí. quer falar nesse episódio? Até virar Sessão que eu da gosto, Tarde. Sabia? Hoje, na Sessão é. da Tarde, vocês não podem perder as aventuras de Sobre Esmir, no especial de tal. Natal. Ah, eu Ué. Sobre Ué. privatização, Ué. é chato, Ué. né, isso. Não sei, é uma, é uma coisa que está bastante em boa. Ah, caso, a, a é. Polícia Mundial, ela convoca o Esmir, e esse problema já está acontecendo, é isso? Não, mas... Por exemplo, é, a gente pode gente fazer só o que a gente quiser a É um mote. Daí, é, é um mote, O, é. mote, o começo... Né? Sabe aquela... Vai ter aquela primeira cena lá que mostra a mamãe, falei, fudendo tudo lá no, no negócio. O Zé <laughs> tudo fudido. E aí... Talvez o Xerequete olhando assim, né? Pros me... uh -huh. Ele pode viajar pra procurar umas elfas humildes, assim. É. É. Isso é bom, hein? É isso Fátis. é bom, hein? É isso é, não, caralho, isso e, é bom, então. E o Papai Noel acaba se apaixonando por ele. Sim. E ele. Eu acho, que eles numa... Eu acho que eles ficam numa dinâmica meio, tá ligado? O Saddam com o cabelo é, do de Park. É isso, é Mas, isso. Ele fica manipulando o Papai é. Noel e as coisas é assim. Mas se é. a gente, gente soubesse sobre o que a gente quer falar nesse episódio, fica mais fácil de construir a trama. Ao redor dele, entendeu? Quer falar é. de que? É vitimismo, privilégio. É, branco, tem, que ser, tem que ser alguma coisa relacionada ao Natal é, e a é presentes de Natal. natal. Consumismo, oh, capitalismo. É. Consumismo, porra. Consumismo totalmente. Sabe? Que aí dá pra gente. In... capitalismo é Sabe? É. Inventar em cima desse. <risos> <risos> é o é. que eu acho que os pais eles devem estar naquela. Ai, milas? Tipo, de querer arranjar presente caro pra Aliás, uma vez, pô, eu fiz. É exatamente isso. Eu fiz. Anos atrás, Papai Noel. Tá ligado? De, de final de ano assim pra ganhar uma grana. Uhum. E eu fui numa casa de rico, cara, que, sem sacanagem, cada criança ganhava, tipo, 10, 15, 20 brinquedos, assim, era uma coisa. E agora quem ganhou o presente é a ninha. E, ela... e a criança cagando pro brinquedo. Tipo, ela focava em um. Foi no Leblon? No... <laughs> Aí não. É. No apartamento? Não, era, não, era, um bagulho... não era um negócio. Eu... <laughs> não, era um negócio meio assim, era meio, porra, parasita. Os, cara, os funcionários não podiam fazer contato visual com os caras. Era um eu... olhar de nojo. Nossa, e eu, e eu comecei tico, a tocar um foda-se lá, eu comecei a gritar, fazer uns meu Ô minha filha, contigo! Eu comecei a causar me falou, foda-se, tô aqui mesmo. Eu acho que, de repente, o, o Manu e o, e o Bigode eles, eles têm essa pegada de filhinho, olha tudo que a gente comprou pra você. Mas, pai, eu só queria um, sei lá, ele queria uma coisa mais. Ai, foi, podia tá ser tudo. um é. presente. É, podia ser um presente, tipo. A que eles resolvem fazer artesanal e o Esmir não acha, uma, acha ruim que ele não ah, O Esmir é coisa. muito bonzinho. É, né? o Esmir não, não pode... Eu fazer acho que ser o, Esmir, um amigo, o, Esmir, né? o Esmir faz um presente artesanal. O Esmir é sempre grato ao que está acontecendo com ele. O Esmir é. dá um presente artesanal para eles, eles podem ficar putos. Filho, meu, eu pai, não. você é pobre? Sou ridículo, é. não sei é. o que, mas eu, eu nunca fiquei tão decepcionado. Cara, mas uma vez eu tinha um vizinho Nossa, eu sempre pai, brincava. Nossa, pai, você me deu um foguete. No Leblon, cara, isso eu não me esqueço. Eu fui jantar Ele morava com os avós, né? Eu fui jantar na na casa dos avós dele, que era meu vizinho de porta, praticamente, no Leblon. E aí, cara, quando a gente foi almoçar lá, chegou uma hora, assim, que tinha acabado alguma coisa na mesa, aí eles os dois, os coroas, para chamar a empregada, né, era, tinha um sino na mesa blim, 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 blim. Caralho, cara. Eu não acreditei, cara, nisso, sério. E eu era que era novinho, hein, na época, hein. Caralho, Eles ó, usavam essa... um sino pra chamar... Essa é a galera que o Bento estudou junto, que ele cara, cresceu era junto. Meu, meu vizinho, <laughs> era meu vizinho, <laughs> vizinho. era meu vizinho. Era no mesmo lugar que ele morava. É, mas o ele c... ficou com vergonha, ele ficou com vergonha também. É coisa mais desses coroas, mais dessa época antiga, né, cara. Hum. Tipo, a... eu me lembro que a faxineira às vezes vinha Conversar com a nossa. Ou... Não sei se elas eram amigas ou conversavam, sei lá. E aí ela relatava que ela não podia comer carne. Ela não podia encostar ah, no. Nos... Posso, não, ah. vou, não vou citar. Não, mas claro, vou, vou De falar. boa? O quê, quê? Como é que era? Não, não precisa citar nada, mas Coca-Cola. É. Lembra? Não. O que, que falava pra. Não, não, não Tá bom, não vou falar então. Caralho, veio de tipo, um gatilho. Deu um gatilho, é. Não, demorou, demorou, então. Não, é porque ele teve uma situação muito Supostamente, parecida. Supostamente. Né? Supostamente, nada ah, disso está provado. Suposto, né? Supostamente. É, é. É melhor não falar então. Quer... Ah, galera! Você não pode não pecar Coca-Cola, pô. Mas calma aí, vocês, ah, vocês vão, vocês vão foder a Coca, é isso? É, não, que eu Com eu não podia esse negócio tomar história? Uma, uma, uma Coca que era um sonho, né? Que o, num patrão... sonho, isso não eu, aconteceu. Eu, hum. é, eu, eu não podia tomar a Coca do patrão, aí eu não sabia que era do patrão, porque tava na geladeira, né? Poxa, Coca-Cola remete família, família remete Natal. Não, nós temos, Aí eu olhando para trás, assim... Não pode pegar minha coca, Boninho. Boninho? Exatamente, exatamente. A isso. Minha coca! Você não pode tomar minha coca! O refrigerante a gente toma sempre que nem todo mundo depois das seis. E água, você vai trazer, vai trazer água de casa. Você não vai tomar água da gente. Nada disso aconteceu, nada disso aconteceu. É tudo um sonho nosso dele. Você estava trabalhando aonde? Que era? Não, ah, pode falar, não, pode falar, não pode falar, não pode Norte, falar, não pode falar. Não é possível. A nossa advogada, delares, a mãe do time, falou, do não, não fala essas porra que pode dar problema pra vocês. O Mas é. também, não teve aquela situação do ovo? O ovo? teve do ovo? O ovo ah, do ovo. Eu, que eu falei assim, ah... Você podia, Supostamente, é tudo um sonho. Uma mente suposta, né? Foi um sonho, né? Um delírio. Não existiu né? nada tinha, disso. Tinha fumei uma... Um ar, né? Eu tava... Um ar, <laughs> eu... Aí tinha um, um outro funcionário, lá, ah, eu, eu vou aí, né? bom será que você não podia ficar mais dois dias, né? Aí eu falei, pô, cara, eu só queria pedir uma coisa, né? Que vocês, vocês ralam o queijo, presunto, né? Eu, eu só queria pedir um ovo. Posso fritar um ovo? Que eu gosto de ovo, sabe? Ovo, uh -huh. café, só isso, é o que eu como, ovo, café. Café aí... da manhã. É? é? Falei, não, claro, você vai ter seu ovo, tranquilo, tranquilo, né? Já tem dois, ah, bom, piada ruim né, já tem dois, ah, aí eu, aí eu, aí eu fui comer, aí na hora de, eu oh, vou fritar o meu ovo aqui, né? não, você vai comer que nem todo mundo, é, é, é inadmissível que você coma esse ovo e os outros não. Que absurdo! Isso eram seus pais? Não, não, não é um trabalho. É o goleiro Juno, o goleiro Juno. Isso era outro patrão. É, é outro, outro patrão, é outro. outro patrão. Caramba, hein? Mas tem umas coisas semelhantes, assim, com vários patrões que eu vivi. É, eles têm um jeito de explorar, assim, cativante, né? Que o pessoal. Imagina, é, né? Imagina ima da peça. Imagina. Que isso tem na peça também. É, é que eles usam uma, um, uma coisa mais assim, sabe? Tipo. Poxa, você tá querendo um aumento, cara, né? Que tem os trapalhões, né? Ah. Como é que você quer? Eu tenho que pagar isso, tenho que pagar isso tudo aqui, eu tenho que fazer viagens. E ainda você quer aumento, cara? Como é que você quer que eu compre o meu vinho, o meu queijo, né? Você não pensa em mim, cara, O cara não falou isso, né? Oi? É... Como é que você não, quer que eu compre meu queijo, meu vinho? Supostamente. É, é, é. é um sonho, Bento. É, Nada disso num... aconteceu. É, eu... Ninguém eu... se revoltou nesse trabalho com os ah, patrões? É. É, Nunca você se revoltou? Eu. Não, porque sempre fui eu mesmo. Não tinha com quem tomar um café e falar, né? Pô, tá difícil. Na verdade, mas... você foi o último que sobrou, né? Mais ou menos. É, um dos, dos últimos dos moicanos. Mas tem outros exemplos, né? Vamos para outros exploradores. Isso era no, no Brasil? No Brasil. Brasil. Na Coreia do Norte. Ah, na Coreia do Norte. Supostamente. Supostamente supostamente o Bento nada e disso jamais aconteceu mano isso, né? isso que ele está relatando é uma ficção é. que foi escrita ah inclusive eu isso cortei tem... eu cortava camisas para um estilista famoso né que não posso falar não, porque era Coreano Norte supostamente é, supostamente Claudio viu e, e, e aí era do, de um cara famoso lá o Marcos Pigosi, eu acho que Supostamente Falou. encontrei. Marcos Supostamente. É, Nossa, eu eu não acho que... conheço, mas... Ah, não, é em coreano isso aí. Pigone, é outro ah. nome. Pode ferir né? é a honra dessa pessoa. Esse nome é real? É, é, não, não, é. é, Acho que é melhor parar. Melhor. Não, não é, mas como é, aí, não, tem não, alguma é Sobre não, você, não. a história ou sobre o cara? Não, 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 tem fez, fez, é. não tem nada a ver com ele. Não tem nada a ver com o cara. tava cortando a camisa dele e tal. Aí ele fez um videozinho, né? tal, Só que eu do lado sem mostrar ele, né? Então, pô, estamos aqui depois de um trampo aqui, cortando essas camisas aqui. Daqui a pouco, bora à praia, né? <laughs> Pô, legal, né? Isso tipo, aqui. foi. Eu cortei, mas ele falou que ele cortou e foi pra praia. E eu o cara levou mais. crédito pelo ah, que ele fez. É, crédito foi isso, uma coisa, coisa corte, sutil, né? Porque ele é um dos melhores costureiros que tem, de verdade mesmo. Costura é, pra cacete, é, é, desenha é, pra cacete. É... É. Cacete também, é. claro. Eu Você desenha, Bonnie. De desenho, né? Desenho. Sim. <laughs> Fazia pinturas também. É ah, legal. faço a uh, caligrafia coreana. é eu sei, você escreveu é, meu nome lá no, é, no clipe. Eu, eu não sei como é que eu consigo fazer as coisas manuais, sabe? Muito do nada eu comecei a fazer pintura em seda uhum. com uma amiga que ela tinha um hiper realismo muito bom mas eu tinha uns traços assim meio de bêbado assim nossa que incrível isso né tipo assim como é que você consegue ser tão bêbado né? fazer um negócio assim e o pessoal gostava eu é, vendi Pô, quero ver. muitas é, vim, eu vendi todas você as, tá, as sharps que eu, faz eu tinha coisa, de muita coisa né bueno? você tá toda hora na TV tá ah é, sou o seu escravo minha. favorito chame um escravo aí né? <laughs> peça logo para mamãe, né tipo, assim. que mais costura costura para caralho costura é? alfaiataria é, vou, A. Camisa, é, é camisa sob medida e tal. É, é que eu era um uh, na verdade não costura cortador né uhum. eu sou o cortador mais preciso do do, do universo. Aí, né? Olha, caramba. Que eles querem a gola perfeita, né? As Traz uma gol... camiseta aí pra gente cortar, Dias. Tá iguais, né? <laughs> e aí eu ficava cortando lá na Vila Nova Conceição, lá uhum. até as 11 da madrugada, às 11 da noite. Caramba. Tá, né? Eu não entendo como as é. pessoas ficam querendo criar esses ambientes de trabalho horroroso. Tóxico, né? né? É. Tipo assim, eu já te, eu te peguei diretor também, que o cara achava que ser ah. bom... Era ficar sempre sendo nervoso e bravo. Bilhando, mesmo, né? Negativo. Bilhando negativamente. A pessoa é. vai, não sei o que lá, porra! Preciso de silêncio para gravar essa porra dessa cena! É, é Sempre <laughs> tinha assim umas paradas assim, cara. É, eu, aconteceu um negócio engraçado comigo também. Eu, eu já trabalhei numa fábrica, só que a, a mãe do dono era coreana raiz, assim, não. Mas as culturas são um pouco diferentes. Você tem que falar com firmeza, né? A gente fala, oi, tudo bem? Isso aí não é muito bom pro coreano raiz, né? Uhum. Aí ela falava em coreano. Não vai falar oi? <risos> <risos> Só pra você ver o nível da coisa, né? Aí eu, pô, cara até kid, né? A gente aprende depois de três voadoras na cara, né? Aí eu comecei a falar do jeito da linguagem dela. Né? <laughs> em português seria agora você está cumprimentando bem, ah, que bom, nossa, eu gosto de pessoas que falam firme, jeito que você gosta, esse é o meu garoto, é Porque uh, se você não fala com firmeza, você está falando, você está inseguro. Se você está inseguro, você está escondendo alguma coisa. Se você está escondendo alguma coisa, você está mentindo. Então você é um inimigo. Você é da Coreia do Norte. Mas essa filosofia, <laughs> essa filosofia, senhora, senhora, que espetáculo! Eu essa ensinar, filosofia é interessante, é não, interessante, é interessante. Você é. sabe quando você tá falando alguma coisa num fluxo e aí você dá uma gaguejada no meio, tira o um impacto às é, vezes da coisa que, antigamente que você tá antigamente era um negócio tipo, é, oi, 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 falou baixo, oh, foi mal, cara, morreu. É. Tanto que quando você fala alguma coisa, a pessoa pergunta, foi isso que você falou? Pelo menos nos Estados Unidos, né? Aí o cara fala, por acaso eu gaguejei ou vagabundo? Tipo assim... no clube do cinco, né? É, é, em sabe? português é, quer é. dizer... Pô, você não me escutou bem, né? Né? Tipo assim, <risos> <risos> me senti ofendido. O é... Porra, eu ia falar agora Ah, eu sempre nunca entendi... E tipo, nesses filmes também, eu tô falando de criar um ambiente ruim de trabalho, né? É. Às vezes o cara é um chefão da máfia, ou do, do, tem um grupo de bandido, e o cara faz uma coisa errada, ele mata o cara na frente é. das pessoas. Por que, que alguém continua trabalhando sobre Sim. esse regime? É. Cara? Porque, porque o cara tá, mata eu, alguém na eu, frente. Eu sei né? por é. Eu vou embora. Não, mas aí, porra, todo mundo se revolta, né? É, as condições não. trabalhistas, sei lá, né? Mínimas, gente. É, a gente se revolta com as coisas que acontecem. Que mas eu fico assim, como presidente? é que esse cara... Não, né? Cara, eu tenho um trabalho pra você ser capanga desse cara. Agora é. não erra, não. hein? Porra, é, é, fala falar, né? não quero, cara. Eu porra. imagino que quem entra nessa vida já tá muito viciado nessa ah, vida. Ah, Yuri, você acha que não tem ninguém bem de vida que acaba entrando no mundo do crime? Sim, não, mas tô, tô dizendo, ele já tá... Prédito, ou ele tá muito fodido pra entrar no, no negócio. round six, né? Ou ele já tá é, nesse negócio eu, eu... há muito tempo. Vai perguntar uma besteira aqui, você de, de, de acha que vocês conseguiriam ser criminosos? <risos> <risos> ah. é, eu, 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 é, inclusive, é, essa que isso... peça que eu escrevi, é, acho que é, não chega a ser tão grotesco assim, mas é, eu acho que o modo como a gente vê a escravidão hoje em dia é nítido, né? Mas acho que daqui a alguns 10... 20 anos a gente vai ver que os abusos morais que a gente sofre hoje que parece que é normal porra, cara eles faziam passavam por isso sabe caramba o que, que, que será que, que vai ser sutismo, olha né? isso é um bom é, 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 é um bom exercício reflexivo é. Vamos o que, pensar, que será pessoal? que vai ser considerado uma, imoral que hoje é normal é, tipo, isso, uma coisa que eu vi nos outros trabalhos que eu já fiz falar: ah bom você pode trabalhar quando você quiser a hora que você quiser você tá, tá livre tem aqui a chave você ganha por peça né você fazer uma peça, você ganha 10 reais. Se fazer duas peças, você ganha 20 reais. Imagine o que você vai conseguir fazer. É, aquele põe a mão no rumo. É. Imagine você fazendo 100 peças em um dia. Quanto dinheiro você terá? 200 peças você vai ficar rico. Né? Sim, sabe, eu já passei por esse fascismo. Deixa eu falar mais Fascismo de patrão. Então na peça vocês ficam trocando de roupa o tempo inteiro, é só a cara limpa. É, não, a ideia inicial era fazer esse esquema inovapp, só que acabou chegando uma gama de personagens que tem a mãe, tem o interesse romântico, tem o irmão. Então a gente acha mais interessante fazer com um elenco maior mesmo. Um Game of Thrones de manipulação, porque ele é o primeiro a primeira manipuladora é minha mãe, né? Só que aí eu, eu quero sair de casa que eu sou um imigrante né o imigrante é o cara que não está satisfeito no lugar quer ir para outro lugar eu quero imigrar, é. né é. aí ele vai trabalhar para ele se livrar da casa né e só que aí ele uh, ele quebra o braço aí ele chama a mãe para trabalhar no lugar dele só que a mãe domina ele a mãe é um é, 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 negócio, é, um, é um ciclo um de comicão, dominações né? quê, um é, ciclo. aí mostra que todo mundo todos são manipuladores na verdade Eu acho que tava um filme legal de moscou na moral dava mesmo é, quantas e... pessoas são no elenco então Sete, assim, bem. Contando bem, eu bem, e ele, é sete Eu tenho o velho do multiv. É, a gente chegou, né? a tava tudo fechado para fazer lá em Itapevi, infelizmente, não aconteceu, é. mas nós estamos na busca de uma outra oportunidade aí, né? É. E quem, quem dirigiu você? Dizer? É, eu dirijo com ele aqui. A gente é. faz meio que tudo junto assim. É, na é, real. A gente foi, foi em dois vômitos o negócio. E onde vocês ensaiam? Criativos assim. A gente fez no. Como é, é que é? No Centro Big Cultural Big lá, Big. Vergueiro, no é. Zoom também, algumas vezes, é. na verdade. A gente chegou a fazer umas duas leituras aí. Foi pro saco. Mas é uma. Cada personagem que entra é uma loucura atrás da outra, assim, né? Tanto é tem uma hora que entra o velho do multiverso, né? Que é, é aquele senso marcos. de humor oriental que do nada parece um negócio absurdo. E aí tem uma cena de comédia que... É. A comédia e a tragédia se mistura aí você fala um... uma teoria que, porra, por que, que todo velho fica na porta de entrada, né? Você quer passar e o velho tá lá, parado, assim, né? Que merda, né? Já tá pensou em montar uma peça de teatro? Hoje? Já... Algumas ah, você falou, escreveu com é, o Ronald, né? escreveu. O Batata quase entrou nisso aí também, ah, mil é anos mesmo? atrás. É mesmo? Não era? Não lembro. Era? É, é, era, era, era. é. Caralho. Mil anos atrás. Sério cara. mesmo? Que legal, cara. Tanto eu tava, que eu me lembro, sim. Eu estava no radarzinho. É. é. Eu acho que você chegou a falar comigo mesmo de então, alguma é, coisa. Era então, isso. Né? Foi. E essa peça é. foi... É. É, tinha umas ideias bem legais lá, eu vi é, é, uns tempos é. atrás. Né? Acabou eu vi que o Tarantino queria no... viajar com hum. é, oito. Ele queria transformar oito odiados numa peça sim. de teatro e ficar viajando com essa coisa, de peça de teatro. Ele falou, é, ele... Tá quem sabe cinema nem é a minha, mas seria uma ótima ah. peça de teatro. É. Esse, ele já escreveu, na verdade, acho que um tratamento na pegada de teatro com coisas extra, né? Porque tudo é muito teatro. É, é num é, cenário, praticamente. O um filme se é passa num cenário é. com diálogo. Diálogo, então, diálogo, é... um cenário, atmosfera e aquela catarse dele maravilhosa de sempre, né? Dá pra é. você fazer um lance teatral de às vezes as pessoas abrirem a porta e vir uma enxurrada de neve, né? Sim, só, é, eu cenário. preciso falar uma coisa importante. Diga, meu camaradinho ali. Eu preciso ir embora. Porra. Porra. Caramba. Por que, Yuri? Você o pode Bento, contar pra gente por que você precisa ir Bento, embora? Eu, é, eu queria o Bento saber. O a gente <laughs> traz a meia hora para e depois não, não, quando não, eu subito. falei não vamos vem com essa vamos, não, vamos embora. Ele falou não, Petri, a gente fica aqui quanto tempo você quiser. Ele falou cara, o boné e batata estão lá. Cara, eu vou te é. falar, eu só falei é. isso porque o Petri ele veio aqui duas não, vezes 80. e a gente e ele ficou muito tempo aqui e aí a única vez que a gente vai lá a gente falou olha opa precisamos ir embora hein? Eu hum. acho meio caído. Porque chegou atrasado. Esse é o nosso programa, né? Sim. Tipo assim, eu acho assim, a gente pode... Hã? Eu sei, mas eu vou te dizer. Um comportamento, ele tem que ser... Uma vez que ele acontece, ele é repreendido. Não, não, mas tudo pera bem. Aí, aí. Tudo bem, eu não estou falando, falando. Só que eu preciso realmente... Posso, Vocês podem, você, você pode, pode só dizer o que você vai fazer ou não pode dizer? Eu posso. Fala! Fala! Fala. O que será que Yuri é, Moraes precisa que fazer? será, que será? Ontem, vamos ver, vamos ver. Eu, eu vou, vou ser sincero uhum. com o que está acontecendo nesse momento. É, uhum. Ontem eu falei que um, um dos sonhos da minha vida seria que o Sérgio Dias fizesse uma das minhas músicas, do, dos mutantes, que é a minha banda nacional favorita. Foda. Comentei por comentar. E hoje um cara que eu conheço que é produtor falou: cara, o é, que você vai fazer hoje à noite? Vai rolar um show dos mutantes e eu vou te apresentar os caras. E eu falei, cara, isso é uma coisa do universo ah, que eu não posso recusar. Tu vai conhecer os mutantes? Uh, é Caralho, aí tá aí o que, que o cara não inventa pra descobrir que ele vai sair com uma mulher, cara? Meu Deus do céu. Eu também vou encontrar o Robert De Niro daqui a pouco, galera. Mas, enfim, ó. Precisamos ir. Esse cara ah, já posso, mais... é, sugerir a, a sociedade da pimenta? Comer não... essa pimenta? É, porque a gente tem um negócio de coreano que é assim. De comer em conjunto? É, tipo, um verdade, desafio, Cada sei lá, de mas uh, faltou trazer a, o molho da pimenta, né? Então vem aqui de novo, no próximo Pix Show. É? Vamos chamar os caras de novo. Vamos, Por vamos fazer hora, outro, né? pro, outro programa Por com, com os caras. Ah, estamos é. disponíveis ah, para isso. Disponíveis ah, pra isso é vocês bom. querem ficar um pouco mais sem mim, não tem problema é. também. Pix Show. É. Quer não, <laughs> essa cara já... Qual que é o sentido de eu ficar aqui? rapidinho. Eu sinto, assim, programa não é bento. É <laughs> Podcast, né? É bem Como é que eu vou fazer sem o meu brother aqui? É <laughs> né? Eu imagino é, que foi por isso. Do... Não, mas tô falando assim, ó, Desculpa, pessoal, assim, por eu encerrar um pouco mais cedo, mas eu realmente preciso ir nisso aí. Não, eu não jamais faria isso em embora. outra outra ocasião. Todo mundo já foi Tony já foi... Ah, também era. foi no show, do Mas é. Beyoncé, porra, eu sou, eu sou realmente muito, muito fã dos mutantes e eu achei que era o universo conversando comigo de alguma maneira, porque é muito maluco isso, né? Sim. Tipo assim. É. É uma oportunidade, né? Eu tô nessa lista, eu não quero fazer uma desfeita é, se você tivesse... dos mutantes. Sim, sim, dá pra entender. Mutante pra mim é X-Men, parceiro. Ah. É. E essa eu juro pra você, cara, é um puta sonho meu <laughs> mesmo. mesmo eu, eu, eu adoro o Arnaldo Batista, o Arnaldo Batista tá, né, uh -huh. uma situação não muito favorável. Mas vai estar ali, ali é. lá, eu, tô, eu não conheço nada ela ainda tá nos mutantes? Não, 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 não tá. É Agora bom. é só o, C, o Sérgio Dias que tá levando, assim. Mas, uh -huh. porra, é um puta cara foda, assim, também. E aí, nesse momento, em que horas é o show? Às nove, cara. Vamos fazer um, o próximo Pix Show, então. Vamos, vamos, vamos. A gente faz o um monólogo é, junto, parte, bora. Parte 2 com Batata e Bonitão, próximo Pix Show. É, próximo Pix Show. da Virgindade que é do Bonitão. Dia 20. Ah, e aí, leilão da Virgindade também, podemos leilão a Virgindade. É segunda-feira o próximo Pix Show, né, Jess? É, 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 é. é segunda-feira, né? Próximo Pix Show. Segunda-feira, então, a gente continua com esse papo. É, a gente o... quer se desculpar, só que hoje foi caótico, o dia era pra gente ter chegado mais é, cedo, mas aí, aí teve muita coisa. É, e Yuri tem que... Porque a gente já tá num, num ritmo frenético, né, Beto? É, é, e aí, <laughs> desculpa, galera, também é. desculpa é. todo mundo e aí, assim, que geralmente todo... a gente faz mais, teria mais uma hora de programa, mais uma hora e é. meia. Todo né? mundo que mandou pergunta, a gente vai ler segunda-feira, então. É. Segunda-feira. Tá? E assista o Pequeno 2009. E vai ter monólogo, junto com o Batata e o Boni. Boni vai isso ter... aí. O Boni vai fazer o monólogo é. em coreano. Em coreano. show. <laughs> Canto Lepo e... Lepo em coreano Não, também. Não, mas a tiver. gente vai... Porra, vai, vai ficar nada. Né? Vocês gostaram desse horário também, pessoal? A gente... Eu trouxe um pouco mais para cedo, porque eu tinha esse compromisso, mas eu acho que sexta-feira a galera tá saindo pra zoar. É. Pra transar dentro de vaginas, uhum. né? É, que absurdo. Que de outros orifícios também, de repente. É. Dependendo das... Sua... É. Já viu é. sexo nasal? Sexo nasal... E aí, isso? nos job né, Bento? nos então, job. Então, enfim, aí eu, eu senti que a audiência lá para as 9 horas começa a dar uma caída. É. Então eu falei, cara, galera, eu sei que vocês não querem perder o ben Yur, nem aquele famoso West Mouth de sexta-feira. Ah, então, Ah, claro. sim. A gente, acho que talvez a gente abaixe esse horário Em um nome pouco. do s mount então vai, o horário vai diminuir. <laughs> Mas, porra, Bonnie e Batata, estamos oh. juntos demais. Segunda-feira. Junto. Tamo junto. Segunda-feira tamo juntos. Segunda-feira tamo Segunda-feira? Pode ah, ser? Segunda-feira? É? Segunda claro. Tô aqui ou não? É bora, bora, bora. Ah. Tô falando aqui ao vivo. É bora. Parte 2 aí. Tá bom. Tamo Boa. junto. Muito obrigado, senhoras e senhores. Oh. Valeu. Vamos obrigado. Vamos fazer uma valeu, reza pro Bob da Meme aí aí. Vamos. Bob da Mimitóis. É esse programa esse é, dedicado, é esse programa dedicado a você. Ele sempre vai é ser dedicado é a você. Eu me recuso a fazer essa palhaçada. Uau, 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 irmão. Nossa religião. Boa noite. Tá bom, show. Vai, vamos pra casa. Mimitóis, Mimitóis, Caiu no colerão com do bebedeiras e creme de avelã. É isso aí. Me sigam no no Insta. É isso aí. Ei, você aí. Cansado de brincar com esses brinquedos educativos sem graça, time? Calma, time! Porque agora o seu desenho favorito vai ir pra casa com você! Agora você pode ter na sua própria casa a criança alcoólatra mais engraçada do planeta! Peça logo pra mamãe, boneco do Esquim. Deixa o like. Deixa o like. they shall like it <laughs> Brasileira on e estúdios. Boa noite, pessoal. Tá começando aqui um X-Show, o programa mais animado da internet, não é mesmo, amendoim? É verdade, pessoal. Good night, In your X-Show. Ué, com fazer amor mulheres. é não, fazer <laughs> amor com duas mulheres não é fazer você amor, tá fa você, tá fazendo... não, você, tá você tá fazendo Não, você tá fazendo ódio? Não, mas não é fazer amor, é meter no podcast mais Acho que o seu amigo Yuri vai passar aí, hein? Ai, o lindo caralho, Yuri. Caralho, caralho, o lindo caralho, caralho, Yuri. O lindo <risos> Yuri. <risos> ah, meu bigode, meu bigodudo Yuri. Ah, maluco da internet. Manda um abraço para a equipe cão. que <laughs> é? Equipicão, é? Equipicão, né? <laughs> ai! Agora, com a presença fixa do Edson Robô. Um bom campo dialético, vamos concordar em várias coisas, fazer situações e diálogos engraçados, mas às vezes vamos é, discutir um pinguinho sem querer dar aula sobre isso. Sem censura. Nossa, coisa vagabunda que só tem. É, vagabunda é você, seu fascista safado! Sem limites. Você não, não calma, Edson, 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 Edson. Tô pela boca, tá Ele mentindo? Tá ó. Aqui. Vai cagar não, ó, é. Apenas para assinantes adrenomembros. Não, não fala isso dos nossos inscritos do do no adrenomembro. Eles pagam pra poder nos assistir Concordo. e você Deixa está ou... querendo ofender eles. Não, mas não rapidinho, peraí. Não, meu querido, eu não tô ofendendo eles, eu tô ofendendo o que ele falou, tá ah, bom? Não. Eu não tô ofendendo a pessoa Pera dele, aí. tô ofendendo, tô indo contra a mentira que ele falou. Não contra a pessoa dele, querendo que ele seja torturado, preso. Você Pô, falou da pessoa tô, dele sim, não você não falou tô. do cu dele. Galera, mas só um negócio, eu não quero. Est... Eu não quero que você fique muito estressado, Edson. R$39,90 a... por mês. É mais barato que um lanche, seu mão de vaca. Vai calma, fala, amigo. Vai doido. ler, ô o... palhaço do inferno, vai ler. Assine já o Urex Premium Link na descrição São aquelas sessões de choking session Sessões de engaje <laughs> Calma aí, calma aí Calma aí, o Ben acha isso Edson? <laughs> acha